Boa tarde, galera. Bem-vindos ao Confluências, Festival de Artes Integradas. Estamos aqui no dia 19 de dezembro de 2020, esse ano tão difícil e adverso, né? Esse ano da peste, mas estamos aqui resilientes e fazendo a cultura efervescer nesse festival online, né? Que está criando conteúdo para fortalecer a internet nas expressões artísticas multilinguagens. Então, estamos com a Mostra de Artes Integradas todas as noites, às 19 horas. Estamos tendo muitas rodas de prosa interessantes, aqui utilizando as tecnologias da internet para nos colocar perto dos outros, apesar do distanciamento social que a pandemia nos impõe. Tivemos muitas atrações artísticas e ainda teremos na noite de hoje. Então, é com grande satisfação que a gente dá início a essa terceira roda de prosa do festival. E queria aqui cumprimentar, então, o grande Pablo Cossa. Daqui a pouco eu vou apresentar ele para vocês, mas boa tarde, Pablo Cossa. Diga um oi para quem está nos assistindo. Muito obrigado pelo convite. É uma honra estar aqui nesse evento, cara. Eduardo, é um prazer, assim, sem tamanho, estar aqui realmente no Confluências, velho. Muito obrigado. É uma honra estar aqui, velho. Valeu, Pablo. Muito honrado também por ter aceito o convite do Confluências. E queria falar um olá também para o Fred Di Giacomo, nosso outro convidado e debatedor do dia. Salve, Fred, como é que você está? Salve, salve. Porra, tô aqui entre gigantes, né? Pablo, Eduardo. Eu tô feliz pra caramba, cara. Fazia tempo que eu não te via, né? Acho que é um dos meus assuntos favoritos, arte fora do centro. Eu tô estudando doutorado, tô escrevendo na coluna lá no UOL. Tô bem feliz. Maravilha, grato demais também, Fred, por estar participando. Então, Confluências é uma ação de extensão do Instituto Federal de Goiás, Campus Anápolis. Nós estamos fortalecendo as atividades do IF no campo das artes. A gente sabe que essa instituição tem honrado a vida social aqui de Goiás, com o Festival de Artes de Goiás, que já aconteceu em 15 edições, com o Encontro de Culturas Negras, que também já foi realizado por 6 edições, e essas ações de extensão procuram também trazer ainda mais a confluência entre a educação, a cultura, as artes e também as tecnologias, né? Que é a vocação histórica do IFG, também trabalhar com a politecnia e com a formação para as novas tecnologias. Então, queria deixar aqui minha gratidão também ao Gabriel Alves Leão, nosso estudante do IFG, da Faculdade de Cinema, Cidade de Goiás, que está aqui conosco também trabalhando na transmissão. E a toda a equipe que está aí no background também do Confluências. Para apresentar um pouco para vocês o conceito do festival, antes da gente começar o nosso papo, o nosso estandarte nesse ano está sendo a cultura em 3D, a cultura em 3 dimensões. Isso é uma referência e uma homenagem ao Gilberto Gil, nosso genial ministro tropicalista, grande artista da nossa história, que quando ele esteve no Ministério da Cultura, falava muito que as três grandes dimensões da cultura precisavam confluir, que é a dimensão da cidadania, a dimensão econômica, ou seja, tudo que tem a ver com a economia criativa e com a economia das artes, e também a cultura como uma oficina de símbolos. Então, o festival ele quer ser um espaço repleto de diversidade, aberto a todas as linguagens e que democratiza o acesso a bens culturais alternativos, independentes, muitos deles criados, inclusive, nas casas das pessoas, nesse nosso período pandêmico. Então, a gente também quer colaborar para disponibilizar experiência estética e educativa relevante nesse período tão difícil que a gente atravessa, e também a plena possibilidade de exercício da cidadania cultural no espaço público, ainda que seja nos dias que correm, na Ágora Digital, nesse espaço público online. Então, esse festival também é muito inspirado por essas ideias da cultura em 3 dimensões. Como diz o Rodrigo Savazzoni, num livro chamado Novos Bárbaros, ele diz assim que a ideia de cultura em 3D prevê articular políticas que promovam os direitos dos cidadãos com o apoio e a liberdade aos artistas, sem abandonar o fomento à economia da cultura e das artes. Isso também sem subordinar uma dessas dimensões à outra. A boa política, portanto, nessa concepção, emerge de um equilíbrio permanente, né, entre as dimensões simbólica, cidadã e econômica. Então,
aí está um pouco dos ideais e dos conceitos que norteiam o Confluências, a cultura em 3D. E então, para honrar o Gil, eu trouxe uma frase dele, que eu acho muito feliz, muito justa, que ele disse em julho de 2003, quando ele ainda começava no Ministério da Cultura, diante de muitas autoridades em Roma, né, pouco depois de assumir o cargo no governo Lula, ele disse que a cultura não pode ser excludente. Ela deve ser entendida como uma constelação dinâmica na qual se inscrevem todos os atos criativos de um povo. Então, a gente está aqui no Confluências fazendo um painel, né, dessa constelação dinâmica de alguns dos atos criativos de um povo. Então, é o IFG também servindo como veículo para produção cultural e artística recente, contemporânea, que está acontecendo por aí. Então, trouxe aqui alguns versos do Gilberto Gil para a gente também celebrá-lo. Ó tempo rei, transformai as velhas formas do viver, ensinai-me, ó Pai, o que eu ainda não sei. Então, a gente dá esse salve para o Gilberto Gil e que ele possa estar aqui conosco também, em espírito, nos influenciando no dia de hoje. Então, queria agradecer a toda a nossa equipe, vocês não estão vendo aí, mas tem uma equipe muito bacana fazendo esse festival acontecer. Eu sou o professor Eduardo Carli, proponente da Ação de Extensão, dou aula de filosofia em Anápolis, e estou acompanhado pela Júlia Rodovalho, pela Maria Luísa Tavares e pelo Gabriel Alves Leão, três estudantes do IEF que estão aqui na nossa equipe executora. E agradeço também os nossos colaboradores selecionados por edital, a Jordan Beatriz, Lara Mandarina, Giovana Tavares, Danilo Leão Diogo e Gustavo Lopes de Assis. Todos eles colaboraram imensamente na criação de conteúdo desse festival, e o Gustavo foi responsável por toda a identidade visual e gráfica que vocês veem por aí. Dizer também que nós queremos que o Confluência seja participativo e inclusivo, então nós abrimos inscrições para que os artistas mandassem os seus vídeos em quatro categorias, né? Foi muito bacana receber as obras de vocês. Nas categorias teatro e performance, poesia e conto, cinema, produção de vídeos, né, audiovisual, e música e dança. Então, nós recebemos 32 inscrições, foi muito bacana a participação de todos. E então, nós estamos promovendo às 19 horas de todos esses 3 dias do festival uma mostra de artes integradas. Então, ontem nós mostramos 10 vídeos e hoje vamos mostrar mais 12 vídeos. Então, não percam a nossa live final do festival, às 19 horas, completando então a exibição online de 30 obras de arte que foram enviadas para o festival. E aí, vocês também que assistirem a nossa live da noite poderão votar. A gente tem o nosso troféu Confluências e a gente convoca os internautas a não serem só espectadores, mas também a fazerem aí a participação como júri popular. Então, a gente vai eleger dessas 32 obras as três mais votadas para serem consagradas no Confluências. Antes da gente começar o nosso papo com o Pablo Costa e Fred de Giacomo, queria convidar vocês também para a nossa atração artística de encerramento do festival. É uma imensa satisfação para o Confluências, para o IFG, poder receber essa atração artística. Há 10 anos atrás foi lançado o álbum Parte de Nós, da banda Diego e o Sindicato, foi lançado pelo selo Fósforo Cultural, inclusive o Pablo Costa poderá nos falar sobre isso mais para frente. E esse é um dos discos mais importantes da música autoral, alternativa, independente, no Brasil do século XXI, realmente uma obra-prima que agora está sendo redescoberta pelas novas gerações, caindo nas plataformas. Então, a geração Spotify e Netflix vai poder conhecer Parte de Nós. Então, nós promovemos uma releitura desse álbum com o Diego Mascate na voz, violão e na guitarra, Rogério Pafa na bateria, e também fizemos um documentário sobre a importância histórica desse álbum, que inclui entrevistas com Aderson Maia, baixista do Carne Doce, que também foi baixista do sindicato, e com o percussionista Gabriel Cruz. Então, não percam aí, disseminem nos próximos dias essa bela obra que rememora Parte de Nós, um dos grandes álbuns lançados pela música goiana nesses últimos anos.
Então, sem mais delongas, eu queria apresentar a vocês para os convidados da roda de prosa de hoje. O tema dela é Arte Fora dos Centros, no Pandemônio da Atualidade, um tema aí bem provocativo, e espero que a gente tenha muitas controvérsias positivas e que possa trocar muitas ideias interessantes. Então, eu vou apresentar aqui os nossos convidados e já passo a palavra para eles começarem a nossa interação. Tenho a honra, então, de receber aqui o Pablo Costa. Ele é formado em comunicação social pela UFG, tem mestrado também nessa área, também fez direito na UFG. Ele atua como radialista no programa Falando Sério, da Rádio Interativa. Ele tem conversado com gerações aí na Rádio Interativa e está sempre muito ativo, influenciando os rumos da comunicação social aqui em Goiânia. Recentemente, principalmente no período pandêmico, o seu canal no YouTube está muito animado, muito ativo, e diariamente ele comenta os fatos mais importantes da conjuntura nacional. O Pablo também é concursado no INCRA e foi um dos fundadores da Fósforo Cultural, né, uma das mais importantes produtoras de Goiânia. Foi responsável pela produção de eventos e festivais muito importantes. Ainda é, né, a realizadora do festival Vaca Amarela. Participou de várias edições do Grito Rock, versão Goiânia, o festival integrado do Fora do Eixo. E a Fósforo Cultural, claro, lançou grandes álbuns que ficaram para a história aí da música goiana, como Umbando, Rádio Carbono, Diego e o Sindicato, Chapéu, Cerveja e Frustrações, que era inclusive a banda do Pablo Costa, entre muitos outros artistas que passaram pelo cast dessa produtora cultural e selo independente que vem marcando aí o nosso cenário. Então, muito honrado de receber o Pablo Costa e queria também apresentar a vocês o Frederico de Giacomo. Ele é formado em comunicação social, jornalismo, pela Unesp, Universidade Estadual Paulista. Atualmente, o Fred atua como jornalista do portal da UOL. Escreve uma coluna muito bacana chamada Arte Fora dos Centros. Depois a gente vai até projetar aqui o site Ecoa do UOL, para a gente ver sobre o que ele tem escrito. Ele é autor do romance Desamparo, né, um romance muito interessante que se passa no interior de São Paulo, na cidade de Penápolis, e é uma espécie de western com Guimarães Rosa. Depois o Fred me corrija se não é essa a definição, mas um romance brilhante. E ele é autor de outros 7 livros de poesia, de conto, de haikai, né? Ele foi descrito como um artista cosmopolita e polímata pela reportagem da revista Vice, americana. Depois o Fred vai nos explicar o que é polímata e por que ele é reconhecido, inclusive na imprensa internacional, como um polímata. E ele também é músico, né, da BDB, que já se chamou Banda de Bolso, e que tem 2 álbuns lançados. Então, vocês têm aqui algumas obras do Fred, né, os Haikais Animais, as Canções para Ninar Adultos, e também, recentemente, a obra coletiva Pandemônio, 9 narrativas entre São Paulo e Berlim. Então, o Fred acabou de voltar de Berlim há um mês, né, está falando direto de São Paulo. E aqui o Pablo Costa também é autor do livro 10 Anos de Goiânia Noise, em terra de cowboy, quem toca guitarra é doido. Então, muito bacana, eu vou passar a palavra então para o Pablo e a gente vai começar a nossa conversa, que eu acho que vai ser bacaníssima na tarde de hoje. Muito obrigado pela participação de vocês que estamos assistindo e Pablo Costa, te passo a palavra e conte-nos um pouco sobre o que você tem pensado sobre arte fora dos centros durante essa pandemia pandemônica. Ô, Eduardo, primeiro eu preciso agradecer, né, de público, já tinha feito isso anteriormente, mas agradecer aqui para a nossa audiência, o quão para mim é honroso estar aqui compartilhando esse momento com vocês, né? Eu sou egresso da Escola Técnica Federal, então, assim, para mim é tudo o que eu puder compartilhar da minha existência, da minha reflexão com a Escola Técnica, vai ser pouco perante o que eu recebi desse espaço, dessa instituição. E aí a gente tem que abordar sob a perspectiva política do quão importantes são esses espaços públicos de valorização da reflexão, da arte, da cultura, da ciência, do conhecimento, e isolar a estupidez,
isolar o negacionismo, isolar essa babaquice que parece que começa a ganhar corpo na sociedade brasileira. E a escola técnica, o UFG é herdeiro da escola técnica, a Universidade Federal, esses espaços eles precisam ser valorados, respeitados e cada vez mais incentivados para que essa estupidez coletiva que parece que o Brasil vive seja varrida, seja escanteada. A gente volte essa rapaziada para o esgoto da história, onde eles merecem estar, entendeu? Eu preciso fazer esse recorte antes de começar minha fala, porque é uma honra estar aqui com você, Eduardo, é uma honra estar aqui com você, Fred, é uma honra estar aqui num espaço público de qualidade, um espaço público pago pelo imposto suado de cada brasileiro, porque eu tenho certeza que isso volta para o povo brasileiro. Então, assim, eu preciso sublinhar isso com muita contundência, sabe? Antes de começar qualquer fala, é importante destacar o quão necessários são os espaços públicos para a construção de um pensamento autóctone, um pensamento brasileiro de fato sobre a nossa realidade. Então, muito obrigado pelo convite, Eduardo. Vamos lá. Arte fora do eixo, arte fora dos grandes centros em tempos pandêmicos. Talvez a pandemia possa. A pandemia nunca é bom. Vamos lá. Nunca é bom viver pandemia. Nunca é bom. Em qualquer perspectiva, nunca é bom. Só que no momento em que você vive uma situação trágica, como a que vivemos, mais trágica ainda pelo desgoverno que temos, mas a gente pode tentar tirar frações positivas de algo essencialmente trágico, que é o que vivemos. Nessa perspectiva, a internet favorece uma manifestação fora do que acontece na centralidade da produção cultural brasileira tradicional. Que vamos lá, é Rio, São Paulo, Salvador, Brasília, Salvador pela tradição, pela potência cultural que é o estado da Bahia, Rio e São Paulo pelo poder econômico, cultural acumulado por séculos, Brasília pelo poder econômico e político que se concentra a partir do século XX, mas nós aqui de Goiânia, vocês aí de Anápolis, a gente consegue equalizar um pouco isso, esse debate, com a internet. Porque, velho, você pode estar no interior de um estado periférico, como é Goiás, como é Piauí, como é o Acre, como é Rondônia, e você, se tiver um conteúdo que sensibiliza as pessoas, toca o coração das pessoas, esse conteúdo, essa manifestação, pode vir a repercutir da mesma proporção quanto algo produzido no, nos grandes eixos, no eixo, na verdade, né, velho? Os grandes centros, São Paulo, Rio, Brasília, Salvador, Recife, vá lá, são cinco pontos, eu acho que são um destaque realmente do Brasil, né? São as cinco capitais. Então, assim, se por um lado a tragédia global, nós precisamos ser respeitosos e ficar. E, na verdade, assim, prestar uma reverência a esse momento em que as pessoas sofrem. São mais de 180 mil famílias enlutadas, Eduardo. Não é pouca coisa, velho. Muito pelo contrário. A gente precisa realmente ficar de joelhos perante essas famílias e reconhecer o drama, o sofrimento e ser solidários a essa perda de parentes, de amigos. Cara, a gente precisa ser humano nessa hora, né? Por outro lado, para nós que somos completamente alheios, completamente não, somos parcialmente alheios a essa produção científica, cultural dos grandes centros, a internet nos favorece. A gente consegue, talvez, nós talvez consigamos nos conectar com pensamentos e com pessoas que em situações normais talvez não fosse possível. Então, assim, com todo respeito à morte dessas mais de 180 mil brasileiros, desses mais de 180 mil brasileiros, a gente precisa sempre reconhecer, louvá-los e reconhecer a trajetória heróica de cada um deles, cara, de cada vida que se perdeu. Para nós aqui, no estado periférico como é Goiás, uma capital periférica como é Goiânia, uma cidade periférica como é Anápolis, a gente precisa perceber que talvez seja o momento de ocupar espaços. E talvez o Fred tenha uma visão
distinta, é, com outro olhar, né, por ele estar no centro, né, ali no centro econômico, no centro cultural do Brasil, distinta de nós aqui, goianos, é, de vivência, como somos eu e você, Eduardo. Maravilha, Pablo. Fred, nos conte um pouco então, em diálogo com o que o Pablo trouxe, o que que você tem pensado aí sobre a produção artística, cultural, nesse nosso período pandêmico? O que que você tem descoberto de interessante também? Sei que você é um voraz pesquisador do que está rolando tanto no cenário literário, quanto no musical, no cinematográfico e em tantas outras linguagens, né? Então, nos diga aí um pouco sobre esse tema. Primeiro agradecer, claro, né? Acho que o Pablo já falou tudo que precisava sobre a importância, não só acho que o ensino técnico federal tem uma qualidade muito alta, realmente, né? De ensino público, assim. Eu tenho muitos amigos que são egressos do ensino técnico federal, mas acho que o Eduardo já sabe, né? Eu sou filho de professores que deram aula a vida inteira em escola pública, né? Estudei boa parte da minha vida em escola pública também. Acho que a questão de a gente estar aqui participando do evento que é organizado por um Instituto Público de Educação é fundamental ali. Mas falando do meu passado, o Eduardo esqueceu um dado importantíssimo na minha biografia, que eu sou um filho de Penápolis, né? Uma cidade de 60 mil habitantes no final ali de São Paulo, fronteira com Mato Grosso do Sul. E por isso, esse meu interesse tão grande pela arte fora dos centros, né? Que realmente eu acho que a cultura brasileira passou muito tempo. E eu diria, eu acho que o Pablo foi até generoso com São Paulo e Rio, colocando Salvador, Brasília nesse mesmo nível de privilégio. Porque eu acho que realmente tem uma coisa assim de que São Paulo e Rio tem um privilégio, é claro, né? Tá muito acima, tá uma centralidade muito maior ali, né? Era difícil há 10 anos atrás, mesmo um artista grande de Salvador, de Recife, conseguir fazer sucesso ou viver da música sem vir para São Paulo, né? Isso é uma coisa que tem mudado, e eu acho que o Pablo foi muito feliz em falar que foi acelerado pela pandemia, né? Essa questão, assim, eu vejo assim, putz, por exemplo, um cara que eu destaquei logo na minha primeira coluna foi o Mailson Furtado, que foi o grande vencedor do Prêmio Jabuti 2018. Ele é um cara do sertão do Ceará, escreveu um livro excelente que chama A Cidade, independente, autopublicado, e ganhou o prêmio não só de melhor livro de poesia, como livro do ano do Jabuti. O primeiro autor independente a ganhar o Jabuti. E assim, o Mailson, para ele participar dos eventos, ele começou a ser chamado para eventos, ele sempre tinha que viajar. Ele não vive de escrita como a maior parte dos brasileiros, né? Ele é dentista e escreve. Então ele tinha que parar períodos da vida dele que ele podia, precisar umas férias, viajar e tal. E agora, cara, tipo, o Mailson, tipo, é o rei das lives, assim, né? Tipo, ele foi chamado para todos os eventos e conseguiu participar, assim como os autores que tiveram que realmente que emigrar para São Paulo, Rio de Janeiro. Isso é uma coisa que eu reparei muito, assim, e eu acho que a gente está numa fase que eu acho que até uma reação a esse governo bizarro que a gente tem, né, que é o Bolsonaro, que massacrou tanta cultura. Eu vejo que tem que falar de uma reação, mas a efervescência é muito legal. Então, por exemplo, quem ganhou o prêmio Jabuti, que acabou de sair agora, foi a Cida Pedrosa, que é uma poeta também nascida no interior do Nordeste, só que no interior de Pernambuco. Cara, então assim, em 3 anos, dois grandes vencedores do Jabuti são pessoas que vieram do interior do Nordeste, né? E que conseguiram ter um destaque depois, pós-prêmio, muito maior, porque conseguem participar de todos os eventos, estão sendo todos virtuais, as grandes feiras, a Flip, etc., né? Então assim, eu acho que no meio dessa pandemia bizarra, no meio dessa crise econômica que a gente está, no meio do fascismo que a gente está vivendo, eu vejo uma reação forte. E uma forma de que talvez as pessoas criativas, as pessoas que não, sabe, que não são o Lobão e o Roger Trajigor, então parece que retomando a internet, sabe, transformando, dando um pouco de volta para a internet, um caráter que a internet nasceu com ele, que esse caráter é mais anarquista, mais contestador, sabe, que eu acho que a gente apanhou muito nos últimos 10 anos dessa direita que foi tomando a internet, tomando essa coisa do cu e tal, né? O Eduardo começou muito bem elogiando o Gilberto Gil. Eu fico puto quando eu vejo, por exemplo, o Lobão tirando sarro do Gilberto Gil, tirando sarro de, um dia o Gilberto Gil baixou um santo nele, ele parecia uma tia velha. Porra, cara, o Lobão pra mim é um anãozinho moral, uma pulguinha ali no pé do Gilberto Gil, sabe? Que a gente não pode esquecer que, apesar de ser um cara que hoje em dia virou um ícone da cultura brasileira, é um cara que vem da Bahia, é um homem negro que vem da Bahia e que foi ministro da cultura, o melhor ministro da cultura, né? Então, acho que assim, quando o Lobão
pega esse lugar de alternativo e underground e vai criticar o Gilberto Gil, que é um cara, um homem negro vindo do Nordeste, o Lobão, um playboy do Rio de Janeiro, é um pouco o que aconteceu nos últimos 10 anos da direita tomar esse lugar de alternativo, de contracultural, e começar a bater como se quem é de esquerda, quem é de periferia, fossem os privilegiados, né? Que é o famoso racismo reverso. Então, eu acho que essa invenção, né? E aí, então, acho que a gente tem vivido um momento, assim, de contra-ataque. E eu estou feliz de ver, mapear na minha coluna, muitos exemplos legais, assim, de contra-ataque de pessoas vindo do interior de Minas Gerais, interior do Nordeste. Uma cena cultural muito forte também, só vou acabar minha fala aqui, muito legal o que está acontecendo no Pará. Belém tem uma cena fodida de literatura, Monique Malch é uma grande escritora lá, de grindcore, cara, uma das bandas o Baixo Calão, uma banda fodida assim, de crust, grind, vem de Belém, tem o Clitóris Caos também, uma banda de Minas de Belém, então assim, puta, Belém é uma das cidades mais legais hoje, e talvez se não fosse a pandemia, a gente não estaria vendo essas pessoas como a gente está vendo agora, né? Maravilha. Eu queria aproveitar aqui para a gente falar um pouco mais sobre os trabalhos que vocês têm desenvolvido como jornalistas, como agitadores culturais. Eu estou aqui com o livro do Pablo Costa. Um dia eu ainda vou mostrar para o Pablo Costa o meu livro todo grifado, todo anotado aqui. Uma grande referência do jornalismo cultural, né? Um livro-reportagem sobre os 10 anos do Goiânia Noise, publicado em 2005, né? E aí eu queria ler um trechinho aqui para você, Pablo, que é da introdução que foi escrita pelo Alexandre Petillo, né, que é muito interessante. Muito além de um festival goiano de bandas alternativas, o Goiânia Noise é um ato de resistência, uma guerrilha armada de guitarras. Numa cidade conhecida por sua prodigiosa produção de sertanejos e agroboys, fazer um festival de rock com bandas desconhecidas do grande público e zero de dinheiro é para poucos. E desses poucos, alguns que tenham cojones, hombre. É preciso ter cultura para cuspir na escultura. E os monstros tiveram. Então, esse é um trechinho do Alexandre Petillo. E fala um pouco sobre esse riquíssimo cenário que se desenvolveu em Goiânia, dos festivais independentes. Né? Nós tivemos primeiro o Goiânia Noise se destacando, depois o Bananada nasce um pouco do seio do Noise. Você foi também fundamental na emergência do Festival Vaca Amarela e do Grito Rock. E é claro que Goiânia se destaca nacionalmente, se torna uma referência de, principalmente, música independente fora dos grandes centros, com a emergência da Monstro Discos, depois com a emergência da Consultora, do Fabrício Nobre, e com a emergência da própria Fósforo Cultural. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre a sua vivência no cenário de Goiânia e que você também tentasse fazer um pouco de uma reflexão sobre o que mudou, né? O Goiânia Noise agora já não tem 10 anos, ele tem mais de 25. E a pandemia veio afetar gravemente esse cenário de festivais. Eu, inclusive, moro em Goiânia faz mais de 10 anos e nunca havia existido um ano como 2020, onde nós não podemos ir curtir o Bananado, o Vaca Amarelo, o Goiânia Noise, o Fico, o Canto da Primavera. Ou seja, a gente está um pouco na abstinência dos festivais aqui em Goiás, né? Então, nos conte um pouco sobre isso, sobre a sua atuação como produtor cultural e sobre como você sente também que o cenário de festivais em Goiânia, que é um dos mais importantes do Brasil, quiçá até da América Latina, está sendo afetado por essa conjuntura. Eduardo, o primeiro ponto é o seguinte, o Goiânia Noise é o pai de todos. Ele vem antes de tudo, sabe? Assim, o Goiânia Noise é o Antigo Testamento. A partir do Goiânia Noise é que a gente vai refletir Jesus, vai refletir apóstolos e tal. Sem o Goiânia Noise, não existiria nada, nada, absolutamente nada em Goiânia do que a gente conhece como é hoje. Porque, assim, é importante, o Goiânia Noise é um Antigo Testamento, cara. Sabe, assim, é ele que delimita valores, que coloca pressupostos que vão ser seguidos pelo Fabrício, por nós, da Fósforo. Eu falo nós porque você já foi da Fósforo também, então assim, eu me permito colocar na primeira pessoa do plural. Então, assim, o Goiânia Noise é o Antigo Testamento. Sem o Goiânia Noise, cara, a gente teria aquela MPB de muito respeito, cara, do Pado, do Gilberto Corrêa, do Luiz Augusto, do Amari Garcia, do Walter Mustafé,
muito respeito a todos eles, cara, muito influenciados pelo 14 Bis, pelo Clube da Esquina, pela conexão que Goiás tem com Minas Gerais e tal, mas quem conecta Goiás com algo além dessa MPB mineira é o Goianóis, cara. Então, assim, ele é o Antigo Testamento, tudo que surge da cultura urbana de Goiás, tudo que surge da cultura urbana de Goiás, eu quero sublinhar isso, sabe, é o Goianóis, é o Antigo Testamento. Então, assim, hoje as pessoas meio que, pela projeção, pelo talento empresarial, cultural do Fabrício Nobre e da consultora, acham que o Bananada é a grande, é o grande evento, e hoje, no recorte de momento, é, de fato, negar o Antigo Testamento é de uma burrice atroz, sabe? Ou de um desconhecimento. Aí, beleza, desconhecimento a gente até releva, né? Agora, a burrice a gente não pode relevar, sabe? É preciso sempre exaltar o trabalho de Léo Bigode, Márcio Júnior, ao ter a coragem de 1995 inventar um festival quando lá no interior de São Paulo fazia-se Junta Tribo, algo muito cheio de perrengues, muito mambembe, muito amador, mas que revelou Planet Hemp, revelou Raimundos, revelou uma geração do rock nacional. Na proporção possível para Goiás, para Goiânia, o Goianóis fez isso. Revelou todos nós. Eduardo, desculpa eu afirmar algo por você, cara, mas você só está fixado, parcialmente enraizado em Goiânia hoje, graças ao Goianóis. Eu só estou falando com você hoje, graças ao Goianóis. Eu só estou tendo a possibilidade de trocar uma ideia com o Fred, que eu leio no UOL, e nunca tinha tido a chance, a sorte de conversar com ele, graças ao Goianóis. É disso aí, é o Antigo Testamento que eu falo. É algo que vem, que pressupõe tudo isso, entendeu? Assim, então a gente sempre precisa exaltar o trabalho de Léo Bigode e Márcio Júnior na construção do Goianóis, porque eles foram muito corajosos, cara. Uma ousadia, assim, sem tamanho pra capital periférica igual Goiânia, velho. A gente não teve o Chico Sainz, cara. A gente não teve o Skank, igual o BH teve. A gente não teve nada disso, cara. A gente teve o Goianóis, que não é um nome, é um coletivo, cara. Olha a doideira disso. Não é um artista que vai lá, não é o Sepultura que vai e faz, com todo o talento, todos os méritos, evidente, que há muito mérito nisso. Não é igual o Chico Sainz do Mundo Livre, todos os méritos, toda a assinatura. É uma cena, velho. Então, assim, velho, eu sei dos problemas pessoais que os produtores têm tecido. Isso é igual relacionamento, né, cara? Assim, um errou de cá, outro errou de lá e tal. Quando você é amigo de um casal que separa, você vê os dois errando e você não quer tomar partido, né, velho? Porque é impossível, inclusive, achar que um só acertou e um só errou. Há um coletivo de acertos e erros ali. É isso que acontece em Goiânia hoje. E eu acho que a gente precisa muito, nós, e aí, Fred, desculpa, assim, eu preciso falar com o Eduardo, que é um estudioso, um pesquisador, alguém que se debruça sobre o que é a cultura em Goiânia. A gente precisa muito ressaltar a importância do Goianóis, senão isso vai se perder. O Goianóis é o pai de todos, é o Antigo Testamento. A partir daí surge o que é a Goiânia que a gente conhece hoje. Surge Bicicleta Sem Freio, surge a cena de cinema feita em Goiânia hoje, surge tudo. O Goianóis é o Antigo Testamento, a gente tem que ter essa clareza. E hoje eu nem sou tão feliz, eu preciso ser sincero com você, viu, Eduardo, com o resultado livre, cara, porque tudo que você olha depois de um tanto tempo assim, eu vejo muito amadorismo na minha parte, eu vejo equívocos na construção do meu texto. Eu não sou tão feliz hoje com o resultado quanto eu era quando eu publiquei. Isso é óbvio, né, cara? Você olha à distância, eu vejo um monte de coisa que eu poderia melhorar naquele trabalho de pesquisa, de reportagem. Eu acho, eu era muito imaturo, né, como jornalista, né, cara? Eu tinha formado, eu tinha 4 anos, velho. Quando eu escrevi esse livro, eu publiquei. Era muito, muito verde, era muito do recente, cara. Mas eu me orgulho porque vai estar na estante de alguém, cara. Lá no interior do Sergipe, alguém pode pegar esse livro e se inspirar em fazer a mesma coisa que o Márcio Júnior e o Léo Bigode fizeram. Isso é meu orgulho. Mas, assim, eu tinha muito a remendar esse livro olhando hoje, sabe? Assim, eu tinha muito a corrigir de abordagens, de apurações que eu acho que não foram tão precisas. Eu não tinha a experiência que eu tenho hoje como jornalista, evidentemente. Eu acho que eu errei muito
na apuração. Eu era muito amigo dos caras. O que hoje eu considero um equívoco, enquanto pesquisador, enquanto entrevistador, a minha relação de amizade interferiu um pouco na minha. Eu estou falando um pouco porque, enfim, eu não quero expor aqui nem meu trabalho, nem a vida deles, né? Mas eu acho que se eu tivesse um distanciamento histórico e pessoal maior do objeto, o que é impossível, porque eu amo os quatro. Eu amo o Razuki, eu amo o Bigode, eu amo o Márcio, eu amo o Fabrício, eu amo eles, são meus amigos de adolescência. Então, assim, o Márcio é meu ídolo. A primeira vez que eu vi o Mechanics tocando foi a hora que eu vi que eu podia ter uma banda, sabe? Então, assim, é impossível negar essa relação minha também, do meu coração com o objeto, velho. Eu fui no segundo Goianóis, Eduardo, velho. Ali eu vi, assim, cara, eu fiquei de quatro. Eu tinha 15 anos, velho. Sabe, assim, é a maior. Se eu tô aqui falando com você, foi graças àquele momento. Eu não posso negar isso da minha vida. Só que isso prejudica um trabalho de jornalismo isento. Você entende que eu tô, a minha abordagem? Na época eu não tinha essa leitura. Hoje eu tenho. Na época eu tava tudo de boa, velho. Porque era outro momento do Brasil também, né, velho? Era outro momento do Brasil que a gente estava, parecia que o Brasil ia dar certo. Hoje a gente viu que o Brasil é um erro. Sabe assim, a gente tem que lutar muito para tirar o Brasil do erro. Naquele momento parecia que o Brasil ia dar certo. Hoje a gente vê assim, cara, tem que lutar muito para ficar no 0x0, para não tomar mais gol. A gente tomou gol demais, cara, sabe? Então, assim. Ah, Eduardo, eu tô muito fluido no pensamento, cara. Talvez eu esteja prejudicando até sua live aí, na fluidez do meu pensamento. Imagina, Pablo, acho que está perfeito, porque isso tem tudo a ver com o tema, né? Quando a gente fala em arte fora dos centros, Goiânia se torna uma referência, principalmente a partir dos anos 90, com a emergência desses festivais e com a disseminação para o resto do Brasil de um cenário que impressiona, né? Só vou citar alguns nomes aqui que você já mencionou. É um cenário que começa a falar para o Brasil: olha só, aqui em Goiânia tem Mechanics, tem MQN, tem Hang the Superstars. Depois vai emergir Black Joint Shocks, Hellbenders, Overfuzz, vai nascer um cenário de música rock na fluência. Violence, cara. O O Violence foi muito grande, velho. Exatamente. Na pegada pop, a Nila Branco teve música na novela da Record, saca? O cenário pop ali, do Vícios da Era, da Casa Bizantina, do Guetso, do Mr. Jean, que tocou todo o sertão do Brasil sem virar. Foi um skunk que não virou, velho, o Mr. Jean, entendeu? Assim, ele tocou todo o sertão do Brasil e não virou skunk, velho. Com a mesma qualidade. A gente precisa parar de ficar pagando pauta. O Mr. Jean tem a mesma qualidade do Skank. Não virou por uma questão que estamos no estado periférico, velho. Menos que. Muito mais periférico que Minas, que BH. O Mr. Jean tinha o mesmo talento do Skank. E não virou, cara. Uma pena. Dói quando a gente olha para trás e vê isso. É, mas é um cenário de uma riqueza impressionante de timbres, de ritmos, de sons. Tem um som mais pesado, stoner, punk, grunge, mas tem esse som também mais brasileiro, que depois vai acabar se revelando no Umbando, no Rádio Carbono, no próprio Carne Doce. Depois a gente tem a emergência da galera neopsicodélica, que é o Bugarins, o Luz e Luzia, o Pode Ser. Tem a galera mais enraizada, né, como Ave Eva, como Chá de Gin. Ou seja, é um cenário riquíssimo e que está fora dos centros e que talvez a galera Rio-São Paulo não conheça toda essa riqueza. Às vezes ficou sabendo que existe um tal de Bugarins que está viajando por dúzias de países e gravando em Austin, mas não sabe que eles não estão isolados, né? Que existe todo um cenário efervescente e que contesta o que o Alexandre Petillo falou, né? A dominância, a hegemonia dos sertanejos e agrobóis. Então, Goiânia também é uma contradição, assim. Ela é repleta de diversidade, de contradições. E aí eu queria, para continuar o papo com o Fred, eu vou projetar rapidamente aqui o meu Google Chrome, tá, Fred, se você me permite. Claro. Eu só ler as últimas reportagens que você fez, as manchetes, e aí, só para o pessoal ter uma ideia de quão rico é esse material. Eu, inclusive, acho que você deveria publicar um livro, né, com essas reportagens Eu que... também acho. Uma gravadora, uma editora. Combine com a editora que, vejam só então, galera, ecoa no portal UOL, recomendo que vocês leiam, Arte Fora dos Centros. Vejam só as últimas matérias do Fred de Giacomo. Pequena biblioteca da literatura indígena brasileira. O blues da sertaneja que ganhou o Jabuti e uma eleição no Louco 2020.
Ainda no mês de dezembro, os textos recentes, hein? Amazônia nunca mais. Bandas do Norte apostam em som e letras extremos. Aqui, Nordeste no topo. Itamar Vieira Júnior e Cida Pedrosa vencem o Prêmio Jabuti, um dos prêmios literários mais renomados do Brasil. Mais uma, em novembro. Quando se nasce pobre, a maior rebeldia é ser estudioso. Mais uma, ainda em novembro. Ser um jovem com perspectiva de mundo mais ampla no interior é triste. Ainda no mês de novembro, que produção, hein? Tempos de violência. Bruno Ribeiro entre o racismo real e os filmes de ação. Ainda em novembro, já estamos chegando no final aqui. Margens moldam o rio da literatura brasileira na prosa de Cidinha da Silva e três produções publicadas em outubro. Um Exu em Berlim. Como apresentei o Velho Oeste paulista para os alemães? Outra, todos os livros são regionais. Cordel e Lady Gaga dançam em Jari de Arrais. E Nobel para quê? A arte e a literatura brasileiras não precisam de um Messias. Esses são só os textos mais recentes do Fred Giacomo. Vocês podem ler muitos outros aqui embaixo. Inclusive esse aqui, Caipiras Punks, a história secreta da cena alternativa do interior paulista. Que o Fred participou ativamente também, enquanto músico, letrista e agitador. Então, Fred, nos conte um pouco sobre esse seu trabalho que você tem feito no UOL e o que você tem descoberto sobre toda essa galera que você tem escrito sobre. Cara, primeiro deixa eu fazer um depoimento aqui de fã, né? Que eu tava ouvindo o Paulo falando da cena do Goiânia Noise, e eu lembro, cara, do impacto que o Goiânia Noise teve pra gente, que era roqueiro em Tenápolis, cara. Porque, se não me engano, o Goiânia Noise deve ser de 95, mais ou menos, né? 95, 96. E eu comecei a fazer fanzine em 97, eu tinha 13 anos. E, cara, por mais que São Paulo, que Penápolis esteja em São Paulo, é uma cidade a 500 quilômetros da capital, assim, onde realmente o sertanejo domina também. É muito parecido, a cultura é muito do centro-oeste, né? Eu lembro duas cenas que eu fiquei muito impressionado quando era moleque, nem pegava MTV lá, era um negócio que demorou para chegar e tal. Mas a gente assistia, eu lembro, anos depois, no Musicals. Ver o, eu achava que até que falava Mechanics, era Mechanics, né? Mechanics, MQN e tal. A gente fica impressionado assim com o som dos caras e ler matéria, sei lá, na Folhetim Ilustrada. Reuniu não sei quantas mil pessoas. Era duas cenas, era Goiânia e Recife, porque tinha o Abreu Pro Rock, o Hackbeat, assim. E fez parte do meu imaginário, cara. E numa época que a internet estava começando, você tinha que meio que imaginar algumas coisas. Seria uma descrição do jornalista descrevendo o som, assim, sei lá. Renda Superstars faz um som assim, você imaginava como era o som para você ver um musical que tinha três músicas dos caras que você gravava na fita VHS e ficava assistindo. Então, tudo que vocês foram falando agora, né, que o Pablo vai falando, foi me dando umas boas memórias e de como isso realmente foi influente, assim, né, o Goiânia Noise, que ele bateu nessa tecla, né? Inclusive para a gente que era do interior de São Paulo, né, que é muito louco, porque o Junta Tribo foi em Campinas. Campinas, cara, é mais longe de Penápolis do que Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Para mim, Campinas é interior, né? Campinas é capital, ele tá ali do lado de São Paulo, tem 1 milhão de habitantes, né? Então a gente se identificava muito mais com essa coisa que estava acontecendo. E depois teve o Fora do Eixo, que tinha a banda do Mato Grosso do Sul, né? Vanguard, Macaco Bongo. Então eu lembro assim, são coisas que marcaram muito e que a gente ficava, inclusive, tipo, tem uma inversão aí de status, né? Porque a gente ficava meio que sonhando em algum dia conhecer essas cidades, esses festivais. Então, para mim, Goiânia não foi tanto a cidade do sertanejo, era uma cidade do rock and roll, assim. E quando eu conheci um goiano, eu sempre perguntava: porra, e aí, já foi no Goiânia Noise? Já foi no Bananada? Tinha essa coisa, assim, um pouco de fã, assim, essa relação, né? E eu acho, cara, que de alguma maneira, não só o Eduardo só foi para Goiânia porque ele. Por causa. Porque aconteceu o Goiânia Noise. E o Pablo tá aqui por causa do Goiânia Noise, mas talvez a minha coluna só exista por causa do Goiânia Noise e dessa cena dos anos 90, que é Goiânia Noise, mas também abriu pro rock e tal, que me fez perceber, inclusive, deixar de ter vergonha de ser caipira, né? Porque, cara, hoje em dia eu quase não tenho sotaque, porque você começava a disfarçar seu sotaque de porta, de não sei o quê. A gente achava que tudo, eu achava que tudo que era de Penápolis era ruim. De repente, tem uns caras falando: não, Goiânia é legal, Mato Grosso do Sul é legal, sabe? Aquela primeira capa do Vanguard, do disco deles, que os caras estão com umas violinhas ali. Feita de cabaça, né, tal, sem falar obviamente, de Pernambuco, que acho que é uma cena mais conhecida, assim. Então, tem essa coisa de você perder a vergonha de ser do interior, de não ser dos centros, que me influenciou na minha trajetória como um todo, no que eu escrevi como jornalista e tal, influencia a sua pergunta, né, chegando a esse ponto, o arte
fora dos centros, assim, que eu acho que é uma coluna que só quem foi adolescente, nesse momento dos festivais fora do eixo, em que a centralidade de São Paulo e Rio começa a ser questionado, pode pensar, sabe? Muitas vezes eu penso, eu falo assim, cara, por exemplo, essa cena que eu estava falando, né, que você perguntou coisas que eu tenho visto, a cena de Belém. Cara, a impressão que eu tenho é que a gente está na pandemia, eu gostaria de ter ido cobrir os festivais esse ano, mas assim, é que tem uma efervescência lá parecida com Goiás nos anos 90, entendeu? Então, assim, eu acho que também tem uma diferença que, por exemplo, a gente estava falando do Skank, né? Como o Skank estourou. O Skank e o Chico Science ainda pegaram aquela fase que as gravadoras eram grandes, né? Se uma gravadora bancasse uma banda tipo Chico Science, você podia estourar mesmo sendo de Pernambuco, isso não existe mais, né? Pessoal, mais pro bem, mas tem essa coisa que, ah, se você cair na graça de uma gravadora, a gravadora vai meter uma grana. E assim, eu acho, cara, que tem um monte de coisa, principalmente na região norte, que acho que talvez essa região, em toda a periferia do Brasil, talvez seja mais periférica, né? Tipo assim, pô, tanto de piada que você tem que aguentar do Acre, né? Isso que os caras têm bandas, desde essa época dos anos 90, tem bandas Los Porongas, né, do norte, que é dessa fase de bandas legais, assim. Tem umas bandas com potencial que é meio que isso, seriam um Skank nos anos 90, entendeu? Ou seriam um Chico Sainz, ou talvez seriam um Sepultura, que tem esse som mais pesado, assim. Uma outra cena que eu acho bem interessante, falando de música, é a do entorno de BH, né? Principalmente de Contagem ali, que os caras falam que BH é Compton agora, né? Que tem um rap muito forte. Mas tem uma cena de cinema, principalmente da filme de plástico, né? Cineastas negros, né? Periféricos, que são da grande BH, né? Por mais que BH não é dessas, não é que nem Rio e São Paulo, mas tem uma certa centralidade, mas se você ser do subúrbio de BH, sendo negro e periférico, cara, e os caras da filmes de plástico estão estourando, assim, né? Tipo, eu acho Temporada um filme muito bom, sabe? E tem uma coisa que só você sendo da periferia que você faria, que é assim, os caras falam de periferia sem ser o Cidade de Deus, que é um filme foda, mas todo mundo tem violência na periferia, claro, mas a vida não é só ser Zé Pequeno ou ser Mané Galinha, né? Tem uma certa, a vivência do cotidiano da periferia que é trazida pela galera da filmes de plástico e uma periferia do interior, porque também tem isso, quando a gente fala de fora dos centros, tipo, o Mano Brown é um grande nome da periferia do Brasil, mas ele é um cara periférico da cidade de São Paulo. Eu dava aula na ENOIS, que é uma escola para jovens de periferia, né? E um dos meus alunos, que era do Capão Redondo, ele falava, ah, na periferia se fala assim. Eu falei, mas qual a periferia? Fala, essa gíria é uma gíria do Capão Redondo. Não é a gíria da periferia de Penápolis e não é a gíria da periferia de Goiânia. Então, essa questão do centro, mesmo quando a gente está discutindo arte periférica, geralmente a gente fala da periferia do Rio e de São Paulo, né? Então, são as gírias do Rio e de São Paulo. E essa galera de Contagem está dando uma quebrada nisso. Essa galera do Pará, de Belém, especificamente, está dando uma quebrada. Belém e Santarém, né? Está dando uma quebrada nisso. Essas são duas assim, cenas que me chamaram muita atenção. E a outra coisa é como a literatura do Nordeste está recuperando o espaço que já era dela nos anos 60. Assim, se você vê os melhores escritores brasileiros, né, mais famosos, assim, Jorge Amado, Graciliano Ramos, a própria Clarice Lispector, que não nasceu no Brasil, mas foi criada em Pernambuco, são escritores nordestinos. Então, não é nem uma coisa assim que uma novidade. O Nordeste sempre teve uma importância fodida para a literatura. E agora, o grande nome da literatura brasileira, da literatura em língua portuguesa, é o Itamar Vieira Júnior, que é um baiano, que assim como o Pablo é funcionário do INCRA, né? E que passou, ele é de Salvador, mas ele passou um bom tempo trabalhando no sertão com comunidades quilombolas. E o livro dele, que é o Torto Arado, cara, é o livro que ganhou todos os prêmios esse ano. Ganhou o prêmio Jabuti, ganhou o Oceanos, que é um prêmio, inclusive, que inclui Portugal e Angola e Moçambique. E ganhou o prêmio Leia, que é um prêmio português, né? E é um cara que é descendente de índios e negros, que é baiano, e, pô, fez o livro mais importante do Brasil nos últimos 10 anos, né? Assim como que eu já citei a Cida e o Maílson, né? Então, eu acho que, na verdade, cara, esse domínio do Rio de São Paulo foi muito prejudicial porque ele abaixou a barra da produção cultural brasileira, ao contrário do que as pessoas imaginam. Eu acho que tem muito autor medíocre, por exemplo, falando de literatura, que por ser filho de um jornalista famoso, filho de um escritor famoso, publicou pelas maiores companhias, entendeu? E isso acabou deixando a gente mal acostumado, porque todo mundo falava, ah, o Brasil nunca vai ter uma literatura que nem a da Argentina. Claro, a gente só lê Playboy de São Paulo, sabe? Não estou nem falando do interior de São Paulo, só lê e nem da periferia de São Paulo, né? E as pessoas são amigas, cara. Esse clubinho, a gente fala assim, ah, o clubinho de São Paulo. Não é clubinho de São Paulo, tipo,
a minha mãe, é uma galera que são nos mesmos colégios construtivistas, sabe, que fez USP ou PUC, e que os caras são amigos de infância, cara. E a galera é quem faz a curadoria da Flip, quem está na Companhia das Letras, que escreve a 451, com todo respeito às boas pessoas e competentes que trabalham lá. Mas tem umas famílias, sabe, que estão... O cara é neto de escritor, sabe? Assim, só o neto de escritor que é bom, né? Então, acho que o fato de a gente estar ampliando esse olhar e ter essa ter virado, assim, uma questão mínima, se vocês consideram a pessoa progressista, você não fala, sou progressista, mas só conversa com gente branca de São Paulo, porra, cara, você não é progressista, você pode abraçar o Bolsonaro. Eu tenho mais esperança no meu vizinho de Penápolis, periférico, que vota no Bolsonaro, porque o Bolsonaro falou que segurança é um problema no Brasil, e de fato é, o Bolsonaro tem o remédio errado, mas ele tem um diagnóstico que era certo, do que no cara que é um ultra rico, que é racista, na verdade, só tem amigo branco, entendeu? Porque o meu vizinho de Penápolis, ele tá fudido e ele não teve acesso que esse cara teve, né? Enfim, então acho que são umas questões aí pra gente discutir. Incrível, valeu, Fred. Vamos começar o diálogo com a galera que tá lá no YouTube, ó. Tem aqui duas mensagens que eu quero ler para vocês. Bacana que a galera tá acompanhando e interagindo. Pequenos Espiões mandou aqui que o Fred é orgulho de Penápolis, legado para nossos estudantes. Mensagem aí da Silvana Pesqueiro para o Fred. Ah, que massa. E aí tem algumas mensagens também do Biratã Carvalho Costa. Ele falou o seguinte: super curta a cena cultural do rock em Goiânia, mas a cena alternativa de Goiânia vai para além disso. Ele está dizendo, então, que no mercado editorial tem umas três editoras bacanas, a Martelo, a Negalilu e a Caminhos, lançando no mercado editorial muitos autores novos, goianos. Ele falou que tem uma quantidade muito boa de poesia sendo publicada. Ele recomendou, inclusive, a Thaís Monteiro, que está lançando hoje seu segundo livro de poemas. Ele falou também um pouco da música de concerto, que, num primeiro olhar, pode parecer elitista, mas é só uma galera quebrada tentando fazer concerto grátis. E tem uma cena de compositores jovens. Ele mesmo, o Biratã, faz parte do Música Íntima, grupo de intérpretes e compositores de música contemporânea, que é um esquema nada comercial. E eles vão se virando para se apresentar e para gravar CD. E ele complementa. A galera falou do Hellbenders, mas é obscuro o fato de que o ex-baixista da banda é violonista clássico e ganhou o prêmio de violão em Londres. Referência ao Victor Noah, que toca música brasileira contemporânea. E, para terminar, o Biratã diz o seguinte: uma trajetória parecida de Pedro Aguiar, formado na Universidade Federal de Goiás, que nem o Victor Noah, que ganhou o prêmio Alhambra de violão e gravou o CD com a Naxos, uma gravadora muito importante. E ele manda para o Pablo Costa a seguinte questão, acho que relacionado com o que o Pablo trouxe no começo da live, sobre como, nesse momento pandêmico, a internet pode nos beneficiar fora dos centros. Daí o Biratã pergunta, Pablo, o seguinte: deixa eu ver se eu entendi o Costa. A redenção da periferia é poder se conectar e se alinhar com os centros? Então, essa é a pergunta do Biratã. Eu acho pesado o que você fala, Biratã. Assim, a redenção... Porque parece que a redenção, a gente vive um momento de pecado, e aí você vai e chega em algo virtuoso. Eu não considero assim o Biratã. Talvez eu não tenha entendido exatamente a sua abordagem, cara. Desculpe. Mas, assim, o que eu acho que a internet propiciou é um diálogo mais igual, cara. Você consegue conversar um pouquinho mais olho no olho, com todas as dificuldades, cara, que você tem de estar em uma capital periférica, como é Goiânia. O dinheiro não circula aqui na mesma intensidade como circula em São Paulo, no Rio, em Brasília, em Recife, em Pernambuco, em BH, em Porto Alegre. Então, assim, é muito interessante ouvir o relato do Fred, do quão Goiânia foi inspiradora para uma capital que, de fato, é muito mais centro-oeste do que sudeste. Uma cidade que é muito mais centro-oeste do que sudeste. Como é uma região ali do estado de São Paulo, de Minas mesmo, que o agronegócio é que se impõe economicamente falando, e a gente que tenta buscar, né, algo cultural fora do agronegócio, fora da cultura do agronegócio,
todas as limitações que a gente tem, embora a gente tenha a chance de estar no capital, diferentemente da experiência pessoal do Fred, estar numa cidade do interior de São Paulo. São Paulo é só um detalhe, cara. Poderia estar em Mato Grosso do Sul, poderia estar em Minas, poderia estar em Goiás. Seria a mesma merda de uma cidade de 50 mil habitantes, qualquer lugar desse, cara. Mesma merda, não, desculpa, a mesma dificuldade. Aqui, merda, tem uma adjetivação que eu não quero dar. Seria a mesma dificuldade se eu tivesse uma cidade de 50 mil habitantes do Paraná, do Mato Grosso Sul, do Mato Grosso, de Goiás, do Tocantins. Seria a mesma coisa. Seria a mesma coisa, entendeu? Assim, São Paulo é um detalhe que não é relevante. Porque era uma cidade pequena em que o agronegócio se impunha como se impõe hoje no Brasil. Então, assim, o Biratã, eu tenho dificuldade em afirmar com a contundência que você me pede, essa colocação. Eu tenho muita dificuldade. Porque eu tenho um pé atrás, sabe? Assim, eu não tenho convicção de que a nossa situação periférica, numa capital periférica como é Goiânia, se a internet ela equaliza as coisas, eu acho que assim, ela possibilita a gente de falar com o nosso sotaque, nosso jeito. Cara, aí eu vou falar por mim, viu, Buratão? Desculpa, Eduardo, desculpa, Fred. Eu me orgulho muito de ser um jornalista goiano falando com o sotaque que eu falo, do jeito que eu falo, as coisas que eu falo, consegui uma micro, mini. Eu tenho perfeita noção do meu tamanho, eu não estou num desbunde megalomaníaco aqui, não se trata disso. Mas eu sei que eu consigo repercutir, em alguns momentos eu consigo pincelar repercussões nacionais, cara. É muito orgulho para mim falar orgulho, sabe? É muito orgulho falar orgulho. É muito orgulho para mim estar em Goiânia falando o que eu falo, do jeito que eu falo, a reflexão que eu tenho, do jeito que eu tenho. Porque a internet favorece, cara. O cara tá em São Paulo, ele pode ver todos os jornalistas do Brasil, do mundo e do. Velho, as melhores reflexões. Se ele opta por ouvir a minha reflexão sobre um fato, cara, eu tenho uma alegria, cara, um orgasmo, realmente é um prazer, velho, do cara escolher me ouvir. Do jeito que eu falo. Eu não vou também ficar forçando um sotaque que eu não tenho. Eu não sou, velho, isso. Eu sou de 79, cara. Tenho 41 anos, vou fazer 42 agora, em 21. 41 anos vivendo em Goiânia, velho. Eu só nasci nessa cidade. Toda a minha vida foi vivida aqui. Sabe? Como é que eu vou negar isso aí para forçar um sotaque que não é meu? Forçar referências que não são minhas. Seria ingênuo, burro de minha parte, tentar algo que não se conecta à minha raiz de verdade, velho. A minha raiz é essa, cara. É falar a verdade, pastel de carne. Isso me desqualifica? Mas é uma vírgula. Debato o argumento, não o sotaque. Vamos debater o argumento. Aí a gente entra num debate adulto. E eu, velho, meus argumentos são hiperfales. Vamos lá. Vocês vão achar mil motivos para me desqualificar pelo meu argumento, que tem falhas, mas não pelo sotaque. Porra, porque se for isso, estamos fodidos, né, velho? Se a gente for debater pelo sotaque, for debater pela localidade, então, Biratã, eu acho que a internet sim melhora um pouco para nós, só que a gente tem que dobrar a aposta na nossa verdade. Se a gente afrouxar, começar a forçar sotaque paulistano, forçar sotaque carioca, forçar sotaque recifense, baiano, a gente não vai para lugar nenhum. A gente é goiano, e aí eu acho que é o grande legado do Eduardo, do Rony Chamas. Eu sou goiano e foda-se. Isso é um lema, cara. Assim, é isso que eu dou conta de fazer, velho. A minha raiz, da minha reflexão, a parabólica cravada no mangue do Chico Science. A nossa é no, é no esterco da vaca, entendeu? Assim, a nossa parabólica não é no mangue, ela é no pasto, no esterco da vaca, é no curral. No nosso curral, a parabólica nossa tá no curral, não é o mangue. Por quê? Porque, velho, todo goiano tem um contato com uma fazenda em algum momento da vida. A gente foi, cara, é o que a gente é. Vamos parar
isso não tem juiz de valor, isso não desqualifica, isso não qualifica nada, nada. Só que a gente tem a capacidade de fazer uma reflexão tão poderosa quanto qualquer centro urbano do mundo. Basta não baixar a cabeça. Basta nos qualificarmos. Basta não ficar lambendo bota de milico estúpido. Basta isso. A partir daí, velho, o céu é o limite. Porra, Eduardo, tá uma viagem muito massa. Eu tô com medo de estar tá fudendo a sua live, cara, mas desculpa, viu, velho? Pelo contrário, cara, só está nos honrando com muitos pensamentos aí que acho que nós nos identificamos e assinamos embaixo. Acho que é incrível a confluência também aqui, Pablo Costa e Fred Giacomo. Quando eu convidei os dois, eu não imaginava que haveria tanta coisa também em comum que vocês trazem nas vivências, né? Então, o Fred também traz um pouco dessa vivência de estar lá no interior de São Paulo, em Penápolis, numa cultura também muito próxima do Centro-Oeste, quase ali na divisa com Mato Grosso do Sul. E aí eu queria jogar de novo para o Fred essa bola, questionando um pouco sobre isso que a gente levantou de uma certa hegemonia do agronegócio economicamente e como que, no âmbito da cultura de resistência, o que ocorre é uma espécie de guerrilha cultural que contesta a cultura vinculada a esse ruralismo, né? Então, em Goiânia, isso é muito forte também. O próprio Bananada, se eu não me engano, o Gabriel, o Gabiras, percussionista, nos traz essa notícia de que ele começou sendo uma banana para a pecuária, que é um evento artístico promovido pelo Alto Capital do Agrobis goiano. Então, tem toda essa cultura sertaneja ruralista financiada por milhões e milhões de reais. Então, o Bananada, ele tem esse caráter de ser uma guerrilha de resistência que, na mesma época que acontecia a pecuária, ele se levanta e diz: não, aqui não queremos as músicas sertanejas dos agrobóis, a gente quer fazer punk rock, quer fazer grunge, quer fazer stoner, quer fazer música brasileira renovada, né, como o Diego Sindicato fez genialmente. Então, eu queria jogar para o Fred também essa questão a respeito desse conflito. Você enxerga, assim, um conflito entre uma cultura hegemônica, digamos, é a cultura de massas, é a cultura que faz sucesso e explode aí nas paradas do Spotify. E, em contraste com isso, uma cultura um pouco mais, claro, alternativa, mas de menor impacto, de menor repercussão, mas que é, digamos, a vanguarda hoje em dia, né? Se você pudesse falar um pouco sobre essa contradição entre essa arte hegemônica, que muitas vezes ela vem toda poluída com esses valores capitalistas, ruralistas, patriarcais, tradicionalistas, e essa outra cultura alternativa, que a gente costumava chamar de contracultura, né? Então, como que você tem lido isso, Fred, no Brasil de hoje? Há uma contracultura que está ativa, está efervescente, ou também isso está em crise? Cara, eu só um parênteses, eu vou no banheiro rapidinho e já volto, viu? Eu vou só no banheiro aqui. Vai lá, mas eu vou te elogiar. Apertadaço aqui. Eu vou te elogiar. Eu queria falar disso, partindo de um ponto de uma coisa que o Pablo falou, que foi que Goiânia poderia ser tão boa quanto qualquer cidade do mundo. Ele não falou qualquer cidade do Brasil, né? E o agronegócio está na mão, obviamente. Quem é fazendeiro de monocultura, seja em Goiânia, seja em Penápolis, não é pobre, né? A gente não está falando dos pequenos agricultores, do caipira típico, a gente está falando da elite brasileira, né? Inclusive, que o motor da economia brasileira hoje é o agro, é a exportação de soja, principalmente de carne, né? E no caso de Penápolis, ainda da cana-de-açúcar, né? Mas essa elite brasileira, assim como a gente tem uma questão hegemônica de São Paulo e Rio, e teoricamente a elite do Mato Grosso do Sul abaixaria a cabeça para a elite do São Paulo e Rio, a elite de São Paulo e Rio ela baixa a cabeça para a elite dos Estados Unidos e da Europa, né? Então, assim, a elite brasileira ela tem uma autoestima baixa, o que é muito, muito louco, né? E tem uma questão aí que o Darcy Ribeiro discute, às vezes, que um país que teve escravidão, ele rebaixa o nível moral em todos os níveis. Então, um senhor de engenho que ele bate, tortura o escravo, ele não vai matar o filho na porrada, mas ele vai bater no filho porque a régua dele é muito baixa. Eu acho que a nossa elite tinha uma régua baixa desde essa época que o Brasil foi colônia, desde a época da escravidão, né? Então, é uma elite com a autoestima baixa, uma elite burra, né? Uma elite que lê pouco. Porque, por exemplo, a gente tem 1% da população brasileira que é rica.
1% do Brasil são 2 milhões de pessoas. Nenhum livro vende 2 milhões de cópias no Brasil, vende 20 mil. A elite brasileira, ela ouve sertanejo e assiste novela, né? Então, assim, essa elite que é a elite da monocultura, ela também ouve sertanejo. Apesar dos artistas sertanejos muitas vezes virem de classes populares. E tem uma coisa que é interessante, que é, do mesmo jeito que antigamente tinha uma diversidade de produção de alimentos no Brasil, produção agrícola, se tinha uma diversidade musical, mesmo músicas populares, que começou a ser destruída por uma monocultura do sertanejo, né? E eu sempre que eu vou falar mal do sertanejo, eu penso às vezes, que eu não quero reproduzir um discurso hipster, elitista, que é assim, tipo, só é bom a música indie, o jazz e o hip hop intelectual, e o sertanejo, essa música popular, é horrível, né? Assim, eu fui criado em Penápolis, no bairro periférico de Penápolis, meus vizinhos ouviam sertanejo o tempo inteiro, sabe, assim, então eu tenho assim, para além da música caipira, que eu acho boa, de verdade, que eu vou ouvir Pena Branca e Chavantinho e achar bom, eu tenho uma relação afetiva, uma memória afetiva quando eu ouço, sei lá, Chitãozinho Chororó, entendeu? Assim, na época eu odiava, era punk em Penápolis, né, eu usava roupa preta no calor de 40 graus, eu achava uma bosta, mas se hoje em dia eu ouço aqui em São Paulo, sabe, eu sei cantar a música, eu sei cantar fio de cabelo no paletó. Mas assim, o que acontece, o problema não é o sertanejo, é a monocultura do sertanejo, que dominou as rádios com Jabá, que dominou os programas de auditório, que dominou as grandes gravadoras, e de repente você não tem respiro, cara. Assim como quando o rock no Brasil nos anos 80 dominou, existia um monte de bosta do rock nacional, porque era bosta mesmo, Metrô, sei lá, Dr. Silvano e Cia, não eram grandes bandas. Só que o sertanejo não saiu do trono desde os anos 90, em casa com essa ascensão da monocultura, né? Então, por exemplo, você tem um grupo de rap muito bom do Mato Grosso do Sul, que é o Bro MCs, que é um grupo de rap indígena, que fica numa cidade cercada pelo agronegócio ali, que os caras sofrem invasão na terra deles, na terra indígena, e sofrem invasão cultural de que a galera só ouve o sertanejo também à volta deles. Então, eles tocarem rap é uma resistência também ao sertanejo que dominou a cultura indígena local, assim como os evangélicos dominaram a religião local. Então, parece que assim, é um tríplice, o eixo, né? Caralho. Que é evangélico, sertanejo e monocultura, cara. E que aí, eu acho que o Paulo falou muito com muita sabedoria, que é Penápolis, nesse ponto, é igual Goiânia, que é igual Goiás Velho, que é igual às vezes Lagoa, sabe? O norte do Paraná é assim também. Uma parte do sul, do norte do país também tem isso. Que está dominando essa. Sabe? Penápolis tem boteco, igreja e sertanejo, é o que você tem que fazer, sabe? Mas só para não terminar a fala do jeito triste, você me perguntou se estava numa fase melancólica. Eu não acho que a contracultura brasileira tem uma fase ruim, não, cara. Eu acho que tem muita coisa boa rolando. Acho que basta procurar. Acho que assim, tem escritor e escritoras muito bons, e saraus de periferia em todo o Brasil. Acho que tem banda boa, cantor bom. Acho que tem, que a gente está falando de cinema, né, da filmes de plástico. E eu acho que é uma das situações assim, de mais diversidade, porque o cinema brasileiro dos anos 70 é foda. Mas os diretores eram todos ou do eixo de São Paulo ou da Bahia. Você vai ver cinema novo, é o Glauber Rocha na Bahia e a galera do Rio de São Paulo. Não tinha filmes de plástico nos anos 70, entendeu? Não tinha Maílson Furtado nos anos 70 na literatura. O Maílson até fala, antigamente o cara era do Nordeste, mas o cara era da elite nordestina e falava sobre o cortador de cana. Eu sou filho de cortador de cana, ele fala. Então, assim, isso também é uma revolução que a gente não pode... Eu sou político, mas eu não sou membro de nenhum partido, mas a gente não pode deixar de elogiar, cara. Rolou uma revolução social-democrata, centro-esquerda, foi uma revolução comunista do Brasil, mas rolou uma revolução nos anos Dilma e Lula que impactou na educação e impactou na produção cultural, entendeu? O Gilberto Gil é diferente do não-ministro que a gente tem hoje em dia. E isso incomodou. Na verdade, a reação bolsonarista também é uma reação a ver pobre na universidade, pobre publicando livro e pobre ganhando prêmio Jabuti. Maravilha, Fred. Eu queria ouvir o Pablo sobre essas excelentes provocações que você fez. Realmente, o Gessé de Souza, nosso sociólogo, chama essa elite de elite do atraso. Você joga a bola para o Pablo, colocando que é um tripé vinculado a essa elite do atraso, que é a monocultura, o sertanejo e a questão evangélica. O que você pensa sobre isso, Pablo? Cara, o Fred foi muito preciso no que ele falou, velho. Assim, foi muito assertivo, ele pegou aquele chute na veia mesmo, assim, que vai no ângulo, cara. Porque, vamos lá, vamos refletir.
Nós aqui do Centro-Oeste, né, que a gente tem uma vocação natural para a questão rural, né, da pecuária, da agricultura, porque por mais cosmopolita que seja o goiano, eu vou repetir isso, Eduardo, assim, ele teve um momento que ele pegou leite no curral. Tem um momento aprazível da infância dele em que ele foi lá e pegou, tirou leite da vaca, ele teve uma férias legal na fazenda, porque é o que somos, cara. Então, assim, negar isso é de uma estupidez sem tamanho. Agora, o desafio é revalorar isso para uma possibilidade de você não ficar refém do atraso, da pasmaceira, da estupidez reacionária, que é o que pauta o negócio de hoje, cara. Você pode reconhecer as virtudes todas, cara, de você estar ali no momento idílico mesmo, de contato com a fazenda. Cara, eu tive as melhores férias da minha vida foram na fazenda, viu, Eduardo? Assim, eu preciso reconhecer isso aqui, cara. O meu pai é nascido em Pires do Rio, uma cidade do sudeste goiano. Todas as férias e feriados emendados da minha infância, até 18 anos, mais ou menos, eu passei em Pires do Rio. As melhores memórias que eu tenho, elas são interioranas, elas são caipiras. E eu não tenho vergonha nenhuma de falar isso, cara. Só que isso não me torna um reacionário estúpido, babaca, boçal. Eu reconheço toda a virtude do sertão de Goiás, do sertão do Brasil, mas isso não me transforma num reacionário lambibota de milico. Mas nunca, mas nunca, mas nunca. Então, assim, vamos lá. Para pegar o gancho do Fred e tentar desenvolver uma ideia. A gente vive um momento em que o agronegócio é o grande motor do PIB brasileiro. Isso vai ser por um bom tempo, cara. Eu não vejo um processo de industrialização ou um processo de criação de tecnologia para virar um Vale do Silício em Alagoas ou no interior de Santa Catarina, lá em Joinville, que são os pontos hoje mais relevantes. Alagoas e Santa Catarina são os pontos onde a tecnologia parece que vai aflorar um possível Vale do Silício brasileiro. Parece que é Joinville e Maceió, entendeu? Mas, assim, eu não vejo isso a curto prazo. Sendo muito sincero, eu não posso dourar a pílula e vender aqui algo que eu não acredite. Vamos lá. Maceió e Joinville são os referenciais tecnológicos do Brasil. Eu acho que num prazo de 10 anos aqui, a gente ainda vai estar muito dependente do agronegócio e das commodities minerais exportadas ao Brasil. Como converter isso sem reacionarismo político? Como a gente vai converter esse capital econômico que o agronegócio do Centro-Oeste, que sim, carrega o Brasil. A gente não pode fugir das coisas, Eduardo. A gente não pode fugir das coisas, Fred. Esse agronegócio paga as contas do Brasil. O Brasil depende da soja, do trigo, da carne, do leite, do que é nessa parte do Brasil, norte do Paraná, Goiás, Mato Grosso Sul, Mato Grosso, Rondônia, Tocantins, leste do Piauí, leste da Bahia, perdão, oeste do Piauí, oeste da Bahia, Minas Gerais, um percentual significativo do PIB brasileiro vem daí. Outra parcela dos minerais é a Vale, que mata, que devasta, que ignora, tem Brumadinho, tem a desgraça toda, mas a gente não pode negar que o dinheiro vem daí. Então, assim, como equalizar esse negócio? Para daqui 10 anos nós possamos refletir um país. Não, não é refletir. Podemos viver em um país, possamos viver em um país em que a gente tem a possibilidade de Maceió, Joinville serem pontos de criação de tecnologia, como parece que apontam agora. Parece que Alagoas e Santa Catarina são referências. Não sei se isso vai firmar, cara. É tudo muito verde. É tudo muito. Tá muito brotando, né, velho? Saca, assim. Só que hoje, o agronegócio dessa parte do Brasil e a parte de commodities, de mineração mesmo, de ferro, de zinco, dessa parte que a China demanda do Brasil e joga dinheiro em nós. Principalmente perante Minas Gerais e Pará, em segunda instância, mas um pouco mais distante, Minas Gerais principalmente, como que essas regiões do Brasil
vão irrigar o conhecimento, a tecnologia que possa vir surgir de Joinville e Maceió. Esse é o nosso desafio estratégico mesmo, cara, de país. Porque a cultura, cara, ela vem a reboque disso. A gente tá aqui fazendo as coisas, velho. Você tá bom, você tá ruim, você tá fudido, você tá maravilhoso. Não interessa o que a gente vai estar fazendo, cara. Se é o Gil ministro, a gente faz mais. Se é. Nem sei o nome desse imbecil que tá agora aí, mas eu tenho certeza que é imbecil. A gente faz menos. Mas a gente faz. A gente vai fazer. Como que a gente vai reverter esse dinheiro para o Brasil virar uma potência de fato no século XXI? Essa empolgação. E eu não vejo a menor competência, nem sobre a perspectiva liberal. Vamos lá, vamos pegar no olhar dos caras. O que eles pensam de mundo, eles não vão executar, Eduardo. Aí não, velho. Porque assim, uma coisa é eu discordar do cara e o cara fazer bem feito o que eles propõem. Fala assim, velho, eu discordo, acho que o caminho é errado, mas o cara faz bem feito. Uai, beleza, eu discordo, acho que vai dar merda lá na frente, mas o cara faz bem feito. Mas não. Nem o que ele se propõe, ele dá conta de fazer, bicho. É muito amadorismo. Aí não, cara. Aí assim, aí dá vontade de chorar. Porque assim, você vê a potência desse país. Insisto, eu discordo, mas reconheço a minha derrota no voto em 2018. Perdi. Fazer o quê? Aguenta 4 anos e tenta ganhar. Fazer o quê? Perdi. Com todos os perrengues, com todos os problemas, com todo o lawfare, com tudo que envolve, perdi. Vai fazer o quê? Perdi. Mas faz o que você falou que é dar conta de fazer. Nem isso a gente consegue, Eduardo. Nem isso, velho. Assim, o nível do Brasil hoje, cara, é muito preocupante, porque assim, a gente atingiu um patamar de ridículo perante o mundo, que eu não sei se a gente teve paralelo na história, cara. Eu tenho a impressão que não, viu? Eu tenho a impressão que a gente nunca foi tão patético na leitura mundial do que estamos vivendo hoje. A gente tem um presidente, cara, que é pior que o seu Madruga. Ele é pior que o seu Barriga, ele é pior. Assim, a capacidade, a incapacidade, na verdade, a incapacidade de conectar pontos óbvios, ela é constrangedora. Assim, em que momento a gente achou que aquelas ideias de um deputado ridículo, medíocre, corrupto do baixo clero, seria uma alternativa decente para esse país, cara? Vá lá, ah, mas o PT roubou, o PT não sei o quê. Pai, ligeiro, vamos lá, vamos dar esse crédito. Mas e aí? E 2019, e 2020? E o que que aponta 21? O que que aponta 21, o Fred? O que que aponta 21, Eduardo? A gente está muito, muito, muito enrolado. E aí, só para finalizar, eu estou vendo a sua angústia aí, eu estou me alongando, né? Só para finalizar, Eduardo, eu tenho a impressão que a gente precisa ter uma. Nós que temos meio de esquerda, meio intelectual, meio metida, sabe, a culturete e tal, temos que ter a humildade de rebaixar, não é rebaixar, talvez eu esteja usando o verbo errado aqui, de nos conectar a uma massa que a gente não se conecta normalmente. Não vai ser com o grande artista trans que faz um som eletrônico cantado em um dialeto africano que vai se conectar ao evangélico, que ele só quer o seguinte, ele quer pagar a conta dele. Ele não quer que o filho dele vire viado na cabeça dele, no que ele acha que é viado. Ele não quer que a filha dele vire uma vagabunda no que ele acha que é uma vagabunda. Como é que a gente vai explicar para esse evangelho classe média, que já votou no PT antes, já votou, ele já agitou 13 antes. Ele não é, ele tem esse, ele não acha que agitar 13 cai o dedo, saca? Como é que a gente vai explicar para esse cara que o filho dele ser gay não é o viado que o pastor fala? A filha dele ter uma liberdade sexual maior, não é ser a vagabunda puta que o pastor fala. Eu não tenho essa resposta, velho. Vou ser muito sincero com vocês. É um desafio tremendo social que nós temos. Nós, todos nós, as 30 pessoas que estão vendo essa live aqui no máximo, saca? Assim, a gente tem um desafio tremendo, velho. De explicar para essas pessoas que, cara, deixa o cara ser gay, velho. Deixa a menina dar para quem ela quiser. Deixa o cara fumar maconha. Ele não se transforma numa pessoa ruim, num assassino vagabundo por causa disso.
Como fazer isso? Fede, não tenho a menor ideia, viu? Mas é o nosso desafio geracional e de rapaziada mesmo, da nossa conexão espiritual, existencial. Porque existe, a gente não se conhece, a gente se conecta, né, cara? Porque a gente tem a ver. Como é que a gente vai se conectar com os outros que não são exatamente nós, cara? Esse é o desafio. Esse é o desafio. Excelente, Pablo. Adorei as provocações sobre os nossos desafios geracionais e a leitura de conjuntura muito boa que vocês trazem sobre esses vínculos, né? Monocultura, agronegócio e uma certa dominância na cultura de massas, digamos assim, dessas formas culturais que a contracultura está aí também para questionar e para desafiar. O Festival Confluências pode seguir ainda, a gente só tem a live às 19 horas, então se vocês estiverem de acordo, a gente pode ir até às 6h30. Mas vocês me informem se vocês estiverem com o Eu teto batido. tô bebendo, já fui ao banheiro, eu tô relax. Eu vou ali buscar outra cerveja, eu tô de boíssima. Se o frete estiver de boa, tá de boa. Na verdade, às 18 eu teria que sair. Ah, então, vamos fechar Pena. às 18 então. A gente fecha às 18. Tem 20 minutos ainda aí para a gente. Tá, tem que tomar uma cervejinha ali. Maravilha. Então, deixa eu aproveitar muito bem os 20 minutos que o Fred estará conosco. Na sua última fala, Fred, eu achei bem interessante você mencionar a palavra revolução conectada com os governos Lula e Dilma, que teria havido alguma espécie de renovação cultural, sociopolítica radical, talvez envolvendo a participação social ampliada, assim, um diálogo entre sociedade civil e Estado que a sociedade brasileira não conheceu, dada a nossa história autoritária. E aqui no Confluência a gente quer muito fazer um trabalho de memória também para as novas gerações, resgatar o que foi esse período. Então eu queria saber a sua opinião, basicamente, sobre duas coisas. Uma delas é resumível na expressão fora do eixo, né? Nós sabemos que durante o Ministério Lula e durante o Ministério de Gil, né, no governo Lula, o circuito fora do eixo se destacou nacionalmente, com vários festivais. Sendo a incubadora do que viria a ser a Mídia Ninja, fazendo a Abrafim, Associação Brasileira de Festivais, ajudando a propulsionar não só bandas como Macaco Bong, como Los Porongas, como Vanguard, como Diego Sindicato e tantas outras, mas fora do eixo se tornou uma força política, né, que começou a conseguir muitos editais públicos para fazer seus projetos e começou, de certo modo, a entrar na política institucional. Então, o MINC do Gil era repleto de figuras que o Fora do Eixo trouxe para o debate público e tal. E aí, o Fora do Eixo hoje ele tem algumas casas de cultura digital por aí, ele se tornou, claro, incubadora de projetos de mídia ativismo, lançou Bruno Torturra e a Mídia Ninja e tal. Mas eu queria saber como você leu o Fora do Eixo na atualidade. Ele ainda tem relevância? Aquela ideia é boa? Ou ela merece ser descartada, porque parece que tem gente que fala, não, fora do eixo é uma experiência ser descartada. Eu não, eu acho que não, acho que tem muito que nós devemos aprender com essa experiência e também com como ela está viva ainda hoje em vários projetos. Então, eu queria que você trouxesse sua perspectiva sobre fora do eixo. E o segundo elemento são os pontos de cultura, que hoje a gente teve a extinção no Ministério da Cultura e o que foi o programa Cultura Viva, infelizmente, parece ser para a necropolítica fascista do Bolsonaro é a cultura morta. Ele quer realmente o extermínio da cultura no sentido autêntico. E, no entanto, os pontos de cultura resistem, né? Eu mesmo me tornei um ponteiro e estamos fazendo aqui em Goiânia um ponto de cultura Casa de Vidro. E aí, leio para você um trecho do Gilberto Gil, que eu acho de uma sabedoria incrível, que ele fala que os pontos de cultura eram para realizar uma massagem. Um doing antropológico, massageando os pontos vitais, mas momentaneamente desprezados ou adormecidos, do corpo cultural do país, avivando o velho e atiçando o novo. Gil diz que o MINC, sob seu comando, é o espaço da experimentação de rumos novos, o espaço da aventura e da ousadia. Então, a minha pergunta é basicamente essa, né? O que você pensa sobre fora do eixo, pontos de cultura, e será que o Brasil de 2021 cometeria um erro tremendo, abandonando essas experiências do fora do eixo e dos pontos de cultura. Eu vou falar do Fora do Eixo, pontos de cultura, e também vou usar um gancho
do Pablo, que estava falando de como a gente conversa, a gente perdeu a eleição, porque você está falando assim, né? Pô, vamos lembrar para as pessoas, para o jovem hoje, de como foi antes do governo, dos governos do PT, o que aconteceu ali, né? Com essas experiências fora do eixo, ponto de cultura, e tipo, esse desmonte que está rolando, né? Mas eu acho que o Pablo falou uma coisa que é verdade, que assim, a gente não está dialogando. Ele usou o termo culturete, eu vou usar esse termo culturete, eu gostei, me incluindo, né? Que a galera culturete não dialoga necessariamente, não em todo momento, com o Brasil de fato. E isso inclui, eu fiz uma provocação quando eu dava aula, né, nós, essa escola de jornalismo para jovens de periferia, uma elite intelectual das periferias. Eu sacaneava meus alunos, falava assim, cara, esse caô, cola aqui na ONG, que você está falando em nome do... Eu falo em nome do meu bairro. Mas você, o cara do seu bairro, ele tá ouvindo sertanejo. Eu sei, cara, ele não ouve só Racionais. Tipo, eu gosto de Racionais, o cara da ONG que era uma descolada gosta de Racionais, as pessoas gostam de Racionais na periferia, mas a galera ouve sertanejo também. Você é o cara que lê, né? Você é a pessoa que tá vendo cinema alternativo, morando na periferia, mas você é uma elite intelectual na periferia, assim como a maior parte da elite brasileira não é culturete, não é o que seria aqui em São Paulo, Vila Madalena, ou no Rio de Janeiro, Zona Sul, que eles também tinham essa impressão, eles, Playboy é tudo, usa camisa florida, igual eu tô aqui agora. Eu falei, cara, o Playboy tá muito mais próximo do evangélico, do sertanejo, do que do alternativo, etc. E eu acho que uma coisa que quando o Eduardo falou assim de revolução, eu não estava falando só da parte cultural, eu estava falando de uma parte social, cara, que o PT fez, que eu acho que talvez seja até mais importante do que as ações do Fora do Eixo e do Ponto de Cultura, que eu também reconheço que sejam importantes. Assim, estou falando de Bolsa Família, estou falando de criação de universidades federais, estou falando de ProUni e Fies, estou falando de começar a ver pessoas que eu fui a única pessoa do meu bairro, não por acaso, o branco do bairro, que saída do bairro, que faculdade pública, etc. E agora eu vejo um monte de pessoas negras na universidade pública. Então, assim, eu acho que o Ciência Sem Fronteira, acho que essa é uma mudança que eu até falei, não houve uma revolução comunista no Brasil, não é assim que tive uma mudança, o agronegócio continuou ganhando dinheiro, né? Mas, assim, essa mudança, eu acho que ela tem mais impacto nas pessoas que votaram no Bolsonaro do que o Ponto de Cultura Fora do Eixo. E esse é um pouco um ponto que a esquerda perdeu. Que assim, o cara, talvez a gente não convença o pai de que o filho dele ser gay não tem problema. Talvez a gente convença o filho de que o irmão não tem problema. Mas esse pai, a gente vai falar que a esquerda tem soluções para o cara não passar fome. Que assim, o Bolsonaro cresceu agora na classe D e E por causa do auxílio emergencial que a oposição e o Maia aprovaram. Entendeu? Para algumas pessoas, na ponta, a pessoa quer ter casa, quer ter comida, quer ter segurança. E a esquerda não pode... Isso são bandeiras de esquerda, cara. Sabe, são bandeiras progressistas. A esquerda não pode esquecer isso, para como o Pablo disse, para apostar que a revolução virá do artista da música eletrônica, mais alternativa. Assim, pô, a galera tá pensando em comida, entendeu? Então, assim, eu acho que essa é uma mudança foda e a molecada esqueceu, porque eu vi, na época do Sarney, o cara remarcando o preço no supermercado a cada 5 minutos. Acaba a gasolina no poço. E as pessoas esqueceram que aconteceu isso no Brasil. As pessoas esqueceram que tinha inflação, né? Agora... Então, esse é um ponto que eu acho que a esquerda não pode perder, não pode ficar numa discussão de que acho que só, sabe assim, coisas muito descoladas são importantes, que vai ser com essas coisas descoladas que a gente vai dialogar com o resto do Brasil, inclusive com uma elite brasileira que está cagando para a cultura. Né? Eu não me sinto muito confortável para fazer uma análise profunda sobre o Fora do Eixo, porque eu acho que o Fora do Eixo tem um final, uma fase final polêmica que eu não acompanhei, cara. Então, assim, eu acho que o Pablo deve ter acompanhado mais de perto isso. Acho que ele pode falar melhor do que eu, com mais propriedade. A Casa Fora do Eixo de São Paulo foi uma das últimas a ser criada, né? E talvez marque até uma decadência quando o Fora do Eixo vai para o eixo, assim, né? Uma certa perda de articulação de um lugar de fala que era importante. Eu acho que o Fora do Eixo foi importante, é óbvio. Eu como um ex-punk de Penápolis, eu gosto mais das coisas que são um pouco mais não tão... institucionalizadas, né? Eu tenho uma admiração maior pelo Goiânia Noise do que pelo Fora do Eixo instituição, mas isso não nego a importância do Fora do Eixo. E acho que teve um momento que ficou muito próximo ali da política... tipo, por exemplo, tinha uma foto na Casa Fora do Eixo de São Paulo, tava público lá, tava a foto lá que era o Zé Dirceu e o Capilé, sabe assim? Sei lá, eu não tô falando... Eu também não sou das pessoas que acham que o Zé Dirceu, só tudo que ele fez é ruim, é um ladrão, tal, o Zé Dirceu fez coisas importantes. Mas eu não sei se eu gostaria de ter uma foto do lado de qualquer pessoa que fosse, sabe, assim, que tá no governo e tal.
E tem relatos de pessoas, inclusive amigas minhas que trabalharam lá, que virou um relato, uma menina da Unesp, né, que virou um relato, viralizou, tal, de como ela foi robotizada pelo galera fazer. Enfim, eu não me sinto tanta vontade de discutir a cozinha dos caras, não estava lá. Eu acho o trabalho dos caras importante. Eu acho que teve um momento que se institucionalizou e perdeu um pouco desse sangue no olho. Um pouco comum também de todos os grandes movimentos que aconteceram, né, cara? Um pouco o que aconteceu com o PT, um pouco o que aconteceu com o MPB. É normal, sabe? Se você é um jovem revoltado, você tem uma causa, você atinge aquela causa e se acomoda um pouco, acho que faz pouco parte da vida. Então, não crucifico, mas acho que tem algumas críticas, e também não me sinto a melhor pessoa para falar dessas críticas, porque não estudei com profundidade o quanto de roubada que os caras foram. Ponto de cultura eu acho fundamental. Acho que é muito importante nessa questão do que a gente está falando da arte para docentes, da descentralização. Eu acho não só os pontos de cultura, mas a quantidade de editais de cultura que tem e que, por exemplo, dão mais pontos para artistas que não, por exemplo, tem o PROAC, dos 10 vencedores, 5 tem que ser do interior. Pô, acho isso foda, entendeu? Quebra os clubinhos. Ah, você tem uma coisa federal, tem que ser norte e nordeste, tem mais, ganham mais pontos. Então, eu acho essas questões importantes. Mas, cara, mesmo a gente que é da cultura, ou cultura ética, como você fala, não podemos esquecer dessas questões de base, entendeu? E quando eu falo das vitórias do PT, eu também estou falando dos pontos de cultura, também estou falando das questões fora do eixo, mas falando de comida na mesa da galera, cara. Excelente, Fred. Pablo, você quer dialogar com o que o Fred trouxe? Ah, eu acho importante. Eu acho ele levantou bolas muito interessantes ali, né? Realmente, assim, eu acompanhei, né, a formação do Fora do Eixo, assim. A primeira vez que eu vi Fora do Eixo, eu já fazia o Vaca Amarela em Goiânia, viu, Fred? Já tinha duas edições do Vaca Amarela, a gente ia para a terceira edição. Foi quando eu surgiu a oportunidade de trabalhar com o João Lucas, e ele tinha um contato muito mais íntimo com o pessoal de Cuiabá do que, na verdade, não tinha contato nenhum. E aí eu vi, assim, uma possibilidade de fortalecer algo realmente, que a gente pudesse estabelecer uma rota, cara, sempre pensando em música e festival. Nós aqui de Goiânia, a Fósforo, que era o ponto fora do eixo aqui em Goiânia, a gente não pensava nessa história de ir para São Paulo, nada. Como que a gente ia fazer para a banda circular mais rápido e mais barato e tocar tudo e essa banda virar grande no Brasil real, no Brasil sertão? A gente não pensava em nada disso, cara. E aí teve um momento, cara, que eu percebi em que isso não há nenhuma qualificação de melhor ou pior no que eu vou falar agora, sabe? Mas eu percebi que o Capilé não gostava de música, ou não se dedicava à música o tanto quanto nós nos dedicávamos. A gente tinha tido uma reunião, cara, uma banda, na casa de uma banda aqui de Goiânia chamada Iglo, que era no setor Jaó, no setor na região norte da cidade, que era distante na época. Hoje eu moro mais longe do que eles, mas na época não era, e o Capilé estava ficando lá em casa. A gente estava ouvindo rádio, cara. Aí tocou uma música muito óbvia, assim, cara, tipo um Black Sabbath, um Deep Purple, algo muito óbvio, muito óbvio, muito óbvio mesmo, cara. E aí, assim, rolando aquele som, né, todo mundo assim no carro, assim, cara, eu tinha um Fiestinha, saca, eu dirigindo, falei, nossa, velho, que sonzeira, né, cara, tal. Aí o Capilé virou assim, que banda é essa, cara? Aí eu percebi assim, cara, a parada não é som. Naquele momento, foi uma epifania, sabe? E assim, velho, isso não é crítica nenhuma ao Capilé, é só um reconhecimento de um fato. Ele estava no movimento calcado em música, de pessoas que amavam música por algo diferente e que, super certo, não estou falando mal, nada disso, nada. Pelo amor da Santa Virgem Maria, me compreendo. Mas naquele momento eu vi que ele não se dedicava à música tal qual nós nos dedicávamos, sabe? Porque se não conhecia aquele riff do Black Sabbath ou do Deep Purple, que eu não me recordo, mas, cara, era Smoke on the Water, era algo muito óbvio, entendeu? Era algo assim que nós todos no carro olhávamos assim, e falamos assim, velho, não tem como não saber o que é isso, sabe, assim, não tem como. Uma música tocou no rádio, assim, saca? Ali eu vi que a dedicação do Capilé, do Pablo Capilé, era construir algo muito relevante, mas que partia da música para algo além. E a Mídia Ninja é prova disso.
O que o Fora do Eixo, ou a Mídia Ninja, que é o Fora do Eixo de hoje, faz em relação aos festivais? Cadê o calango? Onde é que está o calango? Cadê os festivais que povoavam as capitais fora do esquema? Cadê os festivais que povoavam as cidades fora isso? Todos acabaram. Isso me dói muito, cara. Porque, assim, beleza, cara. Ele poderia muito bem ter ido para São Paulo, na casa fora do Istmo, no Cambuci, tocado tal. Quem ia tocar o calango lá? Eu cansei, cara, do Vaca Amarela. Só que eu tive uma conversa franca, olho no olho, com o pessoal falando assim: olha, eu não dou conta mais do Vaca Amarela. Eu criei o Vaca Amarela, não é assim. Agora é sentar na arrogância da fala, Fred. Eu criei o Vaca Amarela na minha cabeça. O nome é do Lissaessa, alguém que nunca teve envolvido com nada. Só que assim, eu falei: olha, eu não dou conta mais, eu não quero mais mexer com isso. Eu não vendi o Vaca Amarela, não teve assim, ah, vai me pagar. Não, eu dou o Vaca Amarela, mas vocês têm compromisso comigo, vocês não vão deixar ele parar de acontecer. Se vocês acharem em algum momento que eu não consegui fazer, me avisem que eu vou. Me devolvam a marca que eu resolvo. E até hoje está assim. Isso foi no décimo. O Vaca Amarela acho que vai para o 19º agora. Tem 9 anos isso. Cadê o calango? Cadê o Jambolada em Uberlândia? Entendeu? Sabe? Cadê os festivais? Cadê o Varadouro lá em Rio Branco, que era tão importante, velho? Não teve uma política de manutenção dos eventos, cara. Cadê a formação de novas bandas? Isso me indigna, cara, porque eu amo a música mais do que a política. Eu amo mais música do que política. Aí cada um ama o que quiser, cara, normal. Se você ama mais a política que a música, normal, beleza. Eu não, eu amo mais música que política. Eu não vejo uma construção para a música. Cadê esses festivais? O Guaranó está rolando. O Bananá está rolando. O Vaca Maia está rolando. Então Goiânia tinha muito, amava muito mais a música que todo mundo fora do eixo. É evidente que amava. Olha o que Goiânia. O Goiânia, com todas as dificuldades, Fred, que aconteceram, velho, com todas as negativas de políticas públicas para a cultura que tivemos, cara, os festivais aconteceram, cara. Cada um do jeito que dava, honestos. Estão aí rolando. Cadê o Calango? Qual que é a banda de Cuiabá, a nova banda de Cuiabá? Cadê o Carne Doce de Cuiabá, velho? Isso me dói muito, velho. Porque Ou assim, bugarins, né? cadê o Bugarins de Rio Branco? Cadê o novo Los Porongas? Entendeu? Velho, a gente fez algo muito legal, cara. As manas tocaram, circularam, cara. Por que que não fomenta? Por que que não continua? Porque eu acho que eu amava mais a música do que a rapaziada. E eu acho que nós aqui de Goiânia amávamos mais a música do que todos os outros. Sabe assim, a gente gosta de música, os outros gostam de política. Beleza, não há juízo de valor em relação a isso. Assim, só que vamos reconhecer: Goiânia é perene, os outros são intempéries. É, vai e volta, vai e volta. Cadê? Cadê o novo Macaco Bong? Entendeu, velho? Isso me indigna, isso me incomoda. Não, não sei. O momento hoje não é de me indignar e incomodar com esses, não. Deixa eu me. Deixa eu me recolocar aqui. Eu acho que foi um equívoco de estratégia, de um projeto de resistência cultural do país. Goiânia, eu acho que continua sendo um paradigma. E eu ausente, velho. Tem 9 anos que eu não mexo mais com essa porra. Eu tô fora, velho. É a rapaziada que tá fazendo, que já tá passando pra outra rapaziada e continua. Cadê a formação de novos quadros em Cuiabá, em Rio Branco? Cadê? Cadê? Não teve. Eu não posso ficar passando pano para algo que eu acho essencialmente equivocado, velho. Não posso, sabe? Porra, velho. Pô, pra São Paulo tem 30 mil, teve a Bis, teve a MTV, teve tudo lá. Cadê Cuiabá? Cadê? Cadê o Lucas? Onde é que tá o Calango, velho? Ai, isso me machuca, viu? Porque eu achava que era diferente, achava que era outra pegada. Mas eu sou a trouxa às vezes, viu, Fred? E deixa eu só complementar uma coisa que o Pablo falou, comentar, na verdade, o Pablo logo no começo falou um negócio muito interessante, que Goiânia e Goiás não tiveram um Chico Science, um Sepultura, mas tiveram um negócio coletivo, Goiânia é nós. É um negócio que eu não tinha pensado, é verdade, cara.
O Goiânia tem muito, Goiânia e Goiás tem muitas bandas boas, muitas, mas nenhuma virou essa banda icônica. Mas o Goiânia Nós é uma coisa coletiva. E eu acho que são pioneiros nessa questão, que depois virou o Fora do Eixo. Mas no momento bombante do Fora do Eixo, o Fora do Eixo virou uma coisa personalizada. Todo mundo conhecia o Pablo Capilleri. Tanto que o Eduardo perguntou, o que você achou desse negócio Capilleri? E falou do Tortua, que já é um cara que nem é dessa geração, já é um jornalista e tal. Então, também tem uma coisa que parece que, por um momento, uma coisa coletiva acabou ganhando um rosto. E no final, depois que passou essa fase, volta a ser coletivo, onde era verdadeiro. Então, acho que em Goiânia, o negócio é verdadeiro, cara, tá até hoje, Vaca Amarela, Goiânia é Nós, Bananada. Né? Então, acho que é interessante ouvir o Pablo falando e ver que é uma percepção que eu tinha, faz sentido aí. Perfeito. E o Pablo trouxe uma frase que eu gostei muito, que Goiânia é perene. Ou seja, se eu entendi bem, a Goiânia é um centro de resiliência desses festivais independentes e dessas bandas, né, que um pouco na estética e na ética punk, elas são faça você mesmo, né, e criam juntas esse cenário. E aí eu queria jogar aqui pro Pablo Costa também saber que o Diego Mascate está nos assistindo e ele manda a seguinte mensagem, que eu achei bem interessante, acho que conflui bem com o que o Pablo trouxe. Diego Mascate diz: lembro do Pablo Capilé dizer que o projeto do Fabrício Nobre era estético e o projeto do Capilé era político. Eu também, diz o Diego Mascate, amo mais a música que a política. E isso é uma posição política. E aí, concordando com o Pablo, ele lembra também que o baterista do Macaco Bong hoje toca no Bugarins. Então, do cenário ali fora do eixo, realmente. Goiânia é o espaço de resiliência também de muitos dos músicos que se destacaram nessa época do Fora do Eixo. Então, Ô, Eduardo, é porque assim, o Diego, eu amo o Diego, né, velho? Assim, é um amigo que saudade de dar um abraço nele, tomar uma com ele, porque a vida distancia e essa pandemia desgraceia ainda o que a vida já impõe, né, cara? Um beijo para você, Diego. Saudade demais, cara. A situação é a seguinte, cara. O que que te move, Eduardo? O que que faz você levantar sua bunda, cara? Sabe? Goiânia, essa rapaziada nunca foi a política, foi a música. Nunca foi, de todos. Velho, você pega o Segundo, você pega o Natal, você pega o Bigode, pega o Márcio, pega o Fabrício, pega eu, pega o João Lucas, pega o Richard, todos, cara. São várias pessoas, cara. Cada uma com abordagem, cada uma com uma. Ninguém tá. Todos têm a sua posição política. Não tô falando que são trouxas, frouxos, bolsominions. Muito pelo contrário. Mas o que move é a arte, o que move é a música. Todos esses produtores de uma geração de Goiânia tinham as suas preferências estéticas num posicionamento político. Que em dado momento, quando o mundo era mais legal, a gente tretava na política também. Hoje não, hoje está todo mundo do mesmo lado. Porque naquele momento dava para brigar por política. Hoje não. Hoje, assim, você defende a Constituição? É tão básico hoje, sabe, assim, Eduardo? É foda, velho. Que doideira que esse papo tá virando, né? Que não era nem para chegar. Nesse devaneio todo. Mas, Diego, a gente sempre amou a música, velho. A gente entrou nessa, porque a gente gostava de tocar. Porque se a gente gostasse de debater, o movimento estudantil tava do lado, tava na porta ao lado. A gente teria entrado no DCE, no CA, sabe? Tava ali, cara. Por que a gente colou na Foz? Por que a gente colou no Goiânia Nós? Porque a gente gostava mais de som, a gente gostava mais de tocar violão, gostava mais da ideia, a gente gostava mais do ambiente, era mais legal. Teve uma parcela, sim, do movimento cultural brasileiro durante uma década que gostou mais da política do que a cultura. Isso não é um problema, é preciso reconhecer para avaliar. Eles gostavam mais da política, mais da reunião no ar-condicionado do que do festival com o suado, com a molecada de ter que trocar gelo de uma caixa de cerveja lá para vender cerveja pro povo. Eles gostavam mais disso, sem problemas. Aqui em Goiânia, e você sabe disso, Diego, você acompanhou isso de muito perto, muito intimamente. Nós todos gostávamos de música. Todos, todos. Cada um com a sua vertente, cada um com a sua leitura. Mas todos eram amantes primeiro da música. A postura política vinha de uma consequência estética. A política era uma consequência, não era a pauta primeira. E a gente precisa reconhecer hoje que esse deserto que vivemos hoje é porque a gente apostou numa ideia
de que a política sobrepõe a estética e nunca sobrepõe. Não vamos errar mais isso. A estética, ela vem na frente. Porque a estética, ela convence de forma sedutora, ela é sensual. A política, ela é palestra, velho. Se você gosta da palestra, beleza. A estética, ela seduz de outra forma, cara. E se você é seduzido pela estética, acabou, velho. Eternamente seduzido. Olha nós, estamos aqui, velho, no sábado à tarde, virando noite, conversando aqui, bebendo e trocando ideia. Por quê? Porque a estética não seduziu lá, com 14, com 15 anos, com 13 anos, como o Fred falou. Entendeu? Assim, é isso, velho. Diego, hoje eu tinha uma leitura em relação ao Capilé, quando ele ficava aqui em casa, você sabe disso, Diego. Sabe? E eu dava o toque nele e tal. Mas o Capilé é um gênio da política, né? Eu preciso reconhecer, assim, ele é um gênio da política. Ele tem uma leitura política muito apurada e tal. E tanto que foi, chegou onde chegou, né, cara? Hoje o cara manda um zap pro Caetano, troca ideia com o Caetano. Manda um zap pro Zé Dirceu, troca ideia com o Zé Dirceu. Eu não troco ideia nem com você, Diego. Eu não tenho nem seu contato, entendeu? Assim, então vamos reconhecer que é a virtude do cara. Só que, assim, isso deu certo. Aí, mano, né? Olha o que a gente era em 2010, olha o que a gente é em 2020. Falência do nosso movimento. A gente achou que a gente ia dar conta de dominar tudo aqui em Goiás, velho. E todo governo. Ô, Fred, candidato a governador, vem conversar com nós, velho. Você não tá entendendo, assim, a potência que a gente era há 10 anos. Os caras vinham pedir benção pra gente jogar a ideia que era certa. Hoje, eles atropelam a gente nem vê. A mão que passou na nossa bunda, a gente nem sabe de qual que foi. Sabe? Ô, Diego. É isso aí, né, velho? Deixa pra lá, né, velho? Excelente, Pablo. Eu vou te fazer um pedido daqui a pouco, que é falar um pouquinho sobre parte de nós, de Diego e Sindicato, e convidar para o espetáculo das 21 horas. Mas antes disso, eu queria, o Fred está com o horário corrido, eu sei. Eu queria agradecer imensamente aí ao Fred, dar a palavra para ele também fazer suas reflexões finais. E, pô, uma grande satisfação te rever, né? Fomos colegas lá na Universidade de Jornalismo, na Unesp, e uma grande satisfação que a internet e o Confluências pôde nos trazer juntos nessa tarde. Então, valeu demais pela presença, Fred. Fique à vontade para mandar suas palavras de encerramento. O mais importante, primeiro de tudo, é que eu gostaria que o Eduardo, assim que acabasse essa pandemia, se dispusesse a tomar uma cerveja comigo, né? Porque esse negócio de conversa virtual não tá com nada. Depois de 18 anos a gente se conhecer, seria bom se encontrar pessoalmente. Não, eu queria agradecer, pô, achei demais, assim, conhecer, não dá pra falar mais pessoalmente, né? Conhecer virtualmente o Pablo, que fez parte desse movimento, como eu falei, foi uma influência para mim na minha adolescência, ali, no final da infância, com essa adolescência, né? E eu não conheço ainda, pessoalmente, Goiânia. Preciso conhecer a cidade fora da pandemia e colar nos festivais, mas, assim, é um imaginário que fez parte, né, da minha formação, né, cara? E é isso, acho que é uma coisa que talvez o mundo pós-YouTube não tenha tanto, que fez realmente parte da minha imaginação, sabe? Imaginar como que era o Bananada, sabe? Imaginar como era a cara da backing vocal da Hank Superstar, sabe, assim, umas coisas assim que você não. Que você não... A revista tinha uma foto, né? Uma foto, assim, sabe? Você falava de várias bandas, as bandas fora do eixo, as outras você tinha que imaginar como que era, tá? Então, assim, realmente foi uma honra participar dessa conversa. Mas acho que uma coisa assim, importante. Essa coisa que é da estética que o Pablo falou, acho importantíssimo, cara. A gente não pode perder o pulso da rua, cara. Sabe, assim, e a estética, ela é universal. A música, tem japonês pirando em Garota de Ipanema até hoje, entendeu? Assim, a música tem uma potência, a arte é uma potência que a política partidária não tem. A política partidária é importante também, sabe? Mas é isso, sabe, assim, a gente não pode perder essa capacidade de diálogo, de sedução, sabe? Que esse murro na cabeça que um pouco a direita se apoderou, entendeu? Esse negócio da e quando eu falo direita, eu nem, hoje em dia, eu já tive minha fase que eu achava que o Fernando Henrique era o grande ícone do neoliberalismo e ele ia destruir o mundo. Eu não estou preocupado com a centro-direita, não, sabe? Quando eu vejo o Rodrigo Maia, até um alívio no coração ali. Eu estou falando, a extrema-direita do meu negócio, que ela ficou sexy, cara. Não dá para racismo ser uma coisa sexy em 2020, entendeu? E a gente apanhou, a gente ficou tão nichado, a gente ficou tanto vendo o nosso próprio umbigo, que a gente perdeu esse pulso da vida real, sabe? Então acho que a gente precisa voltar à vida real e abraçar a estética. Agora,
A parte boa disso, a minha parte otimista, é que tem muita gente foda, cara. Eu queria até ler um pedaço da coluna. Eu fiz uma entrevista agora, a última entrevista que eu fiz foi com a Cida Pedrosa, como eu falei, a vencedora do Prêmio Jabuti, né? Uma mulher do sertão de Pernambuco, que hoje foi eleita vereadora de Recife. E ela fala assim: eu me sinto uma pessoa que passa o tempo inteiro em busca da minha identidade e da identidade nacional. Eu não acredito em felicidade, porque felicidade é um projeto coletivo. Você não pode ser feliz enquanto coletivo urra. Então você tem instantes de felicidade, como diz o Rony Von. O Brasil é tão absurdamente belo, tão absurdamente rico. Este país é para você se desesperar do quanto ele tem de incrível do ponto de vista de sua cultura e de seus saberes. Mas os nossos governantes insistem o tempo inteiro em dar as costas para isso. Isso é projetado, é o desmonte da nossa cultura, né? E ela fala desmonte da nossa cultura não à toa, que é isso. Existe esse projeto da monocultura do sertanejo, não é à toa, cara, é um projeto político, cara. A monocultura dos evangélicos é político. O Brasil é o país, cara, que tem candomblé, que tem umbanda, que tem catolicismo, e também vai ter o sertanejo. É um país rico, cara. É um país que tem uma cultura diversa. Não só a alta cultura. Então, assim, o Brasil é um país foda, cara. A gente não pode esquecer disso, entendeu? Não tô falando dos governantes, tô falando da elite brasileira. E não perder esse pulso, é isso que eu queria falar. Obrigado aí pra vocês, por estar com vocês. Salve, Fred. Grande satisfação recebê-lo. E agora, para terminar, então, o nosso papo, Pablo Costa, eu queria, por favor, que você nos ajudasse aqui no Confluências para convocar a galera para assistir parte de nós 10 anos depois. E eu acho que você é uma pessoa muito boa para fazer uma fala sobre esse tema, né? Por ter sido da Fósforo Cultural, que além de produtora de festivais como Vaca Amarela e o Grito Rock, também teve um papel de selo independente, assim como a Monstro Discos teve. Então, na época, álbuns lendários foram colocados a público pela Fósforo Cultural, caso do Umbando, do Rádio Carbono e do próprio Diego e Sindicato, a sua própria banda, já o Chapéu Cerveja e Frustrações. Ou seja, a Fósforo funcionou como uma gravadora independente que também ajudou a propulsionar no cenário esses sons incríveis. E aí você mencionou agora há pouco a diferença entre 2010 e 2020. Isso também que nos interessou no Confluências. Em 2020, como que o parte de nós soaria com o Diego Mascate cantando essas canções, depois de toda essa trajetória, com a Pode Ser, com o Valdir Edson, com a própria carreira do Diego Mascate? Então, eu queria que você falasse um pouco sobre como você lê a importância desse álbum e dele estar caindo na internet. A gente sabe que o CD físico... Bom, eu não para mim travou aqui, eu não sei se travou para vocês. Né? Então, beleza, eu sigo aqui. O Eduardo falhou lá. Primeiro que eu acho que um álbum com a ousadia estética que o Diego de Moraes e o Sindicato propuseram naquele contexto não seria possível hoje. Velho, qual a possibilidade da gente dar conta num deserto de ideias, num deserto de políticas públicas para a cultura que temos hoje, de um álbum com aquela ousadia, aquele requinte intelectual que esse álbum oferece, é completamente impossível, velho. Então, assim, primeira coisa é isso. Segundo, vamos lá. A primeira vez que eu ouvi falar do Diego foi o João Lucas que me trouxe. Ele falou assim: velho, tem um cara lá, bicho, que toca lá na história, véio, um violão, ele canta umas músicas, véio, todo mundo pira. O Douglas falou disso também, foi muito bom, cara, e tal, não sei o quê. E o Diego foi, e entrou ele e a irmã dele, né, cara, no momento que o White Stripes tinha uma relevância. Desculpe, o White Stripes tinha uma relevância, como tem até hoje e tal. A irmã dele numa bateria super simples e ele num violão nervoso, vitaminado, né? O Diego sempre muito exaltado, assim, na forma de se manifestar esteticamente. Ele ganhou um Tacabuca no CD. E ele fez o Reticências, né, velho? Que eu acho que ali é o grande alvo, na verdade. Aí, porque tem uma crueza no fato, na leitura, no objeto. O Reticências, eu acho que é um grande disco. Muito pouco ouvido,
Porque a verdade do Diego de Moraes está ali, viu, Eduardo? Não se iluda em relação ao parte nós. Parte nós já é lapidado. A verdade do Diego de Moraes está atrás, é no Reticências. Sabe? Ali é um disco, realmente, que não é um disco, né? São registros toscos, primários, mas verdadeiros de uma trajetória. Ali eu acho que o Diego de Moraes. E o Diego, né, cara? É um talento inacreditável, assim, de harmonia e de letra. De melodia, nem tanto, mas de harmonia e de letra. O Diego, velho, é para poucos. É um talento muito, muito, muito alto nível. E onde ele encostar a mão, ele vai dar conta de fazer coisas geniais. Eduardo, velho, parte nós, cara. Você junta um time daquele. Você tem o Pafa, você tem o Danilete, você tem o Eduardo, você tem o Aderson, você tem o Gabriel, você tem o Diego. É uma seleção de 82 que não ganhou a Copa do Mundo, mas continua sendo uma seleção hiper respeitável. Esse disco do Diego de Moraes, cara, eu me recordo assim de nessa época eu estava muito envolvido com a Fósforo e tal, né? E eu me recordo assim de as pessoas, os produtores, né, que eu vendi, acaba que por ser um artista da Fosco que tinha um potencial pop maior que os outros, a gente acaba vendendo ele mais, né, os outros festivais parceiros e tal, tinha uma política em relação a isso, né, quando a gente chegava e falava assim, oh, olha o Diego e tal, não sei o quê, e bastava uma música, velho, com a capacidade de métrica de encaixar as ideias no ritmo da música que o Diego tem, cara, convencer as pessoas, cara. O Diego é um gêniozinho, né, velho? Você vê ele inquieto, né, cara? Até hoje ele tá nessa, cara, sabe? Lançando aqui, acolá, tal, não sei o quê, cara. Faz mestrado, faz doutorado. Tem problemas pessoais, cara. Atropela eles pela música. O Diego, velho. Meu sentimento é só um, viu, Eduardo? Assim, é saudade de tomar com ele, velho. Abraçar ele, sabe? A gente comeu um churrasco, igual a gente comeu. Sabe, assar uma carne, comer com o Diego e tomar uma e trocar ideia a tarde toda. Porque assim, a riqueza da ideia, a confluência, para citar o seu festival de ideias, é inacreditável. O Diego é um prazer ter conhecido ele e não sei se ele me considera um amigo, mas eu considero, poder chamá-lo de amigo. É uma honra para mim, velho. Maravilha, então hoje às 9 horas estão todos convidados a curtir o Parte de Nós Mais 10, Diego Mascate Pafa, ao vivo no Centro Cultural da UFG. A gente agradece a parceria interinstitucional também, que uniu o IFG nesse projeto de extensão com o Teatro do Centro Cultural UFG. Foi incrível lá gravarmos, então, Diego Mascate e Rogério Pafa fazendo as 12 canções do Parte de Nós. Então, às 21 horas, acompanhe o nosso documentário, o nosso show, com as participações especialíssimas também do Aderson Maia, do Carne Doce, membro originário do sindicato, e do percussionista Gabriel Cruz, que o Pablo Costa mencionou aí como parte dessa seleção de 82, que, pelo menos aqui em Goiás, realmente ganhou a Copa do Mundo com essa obra-prima que é o Parte de Nós. E aí, Pablo, antes da gente encerrar, queria te trazer aqui o feedback do Biratã, com quem você dialogou nessa roda de prosa, e aí ele trouxe o seguinte. Vocês estavam dialogando bastante no começo da live, e ele diz o seguinte: a minha afirmação foi irônica, aquela afirmação sobre a redenção, né? Ele diz o seguinte: acho importante os interiores se emanciparem da sina de, para se enriquecer culturalmente, precisarem imitar as metrópoles. Eu sou super a favor da gente achar a nossa própria identidade, sem para isso repetir modelos de São Paulo. Eu tinha perguntado aquilo porque, pela sua fala, parecia que Goiânia tinha que virar uma São Paulo para dar certo. Mas o caminho é esse: cena cultural forte e com sotaque nosso, por favor. E ele adiciona o seguinte comentário depois sobre as eleições: é importante a gente não esperar por eleição, né? A pressão pelo impeachment já tinha que estar na rede ostensivamente. O Brasil não sobrevive até eleição desse jeito. Esse é o desafio, Costa. A galera de esquerda, classe média, universitária, conseguir reconectar o canal de comunicação com a população em geral.
Então, aí a mensagem do Biratã Carvalho Costa para você. Costa, se quiser comentar, fique à vontade. Roberatan, é isso, velho. A maloqueiragem institucional que esse governo lamentável impõe a nós, cara, a gente tem que, o mais rápido possível, tirar essa rapaziada daí, cara. A milícia, a farda, a ode, a truculência, cara. A gente tem que tirar todos esses caras aí o mais rápido possível, Biratan. Agora, eu não posso vender uma esperança que eu não tenho, né? Eu não acho que vai ser fácil. Não acho nem se vai ser possível. Eu não posso iludir você. Mas eu concordo inteiramente. Essa rapaziada aí é lamentável. Um abraço, velho. É nóis, velho. Valeu, Pablo, e também só aqui no finalzinho registrar e agradecer a presença da Juliana Marra. Tá mandando um alô aqui pra gente, viu, Pablo? Que saudade, gente, Juliana Marra, que já foi da Fostro Cultural, da Fábrica Cultura Criativa e participou das Confluências, né, no, na primeira roda de prosa. Então, valeu pela presença, Juliana, e pela participação aí no nosso festival. E aí a última pergunta para você, então, Pablo. O pessoal tá levantando aqui. A questão da Orquestra Filarmônica de Goiás está sendo desmontada. Não sei se você consegue falar algo sobre isso, mas o Gabriel Araújo falou o seguinte: a Filarmônica de Goiás é uma pedra preciosa em desfazer a ideia de elitismo da música orquestral e é de longe uma das melhores orquestras do Brasil. Perdê-la seria uma derrota gigantesca. Então a galera está comentando sobre o desmonte da Filarmônica na atualidade. Cara, o nosso povo não está preocupado nem com a democracia, velho. Vai preocupar com a Filarmônica. É uma tragédia, evidente, cara. Evidente, Gabriel. Uma tragédia. Só que o nosso povo hoje não está preocupado nem com o mais elementar, que é a liberdade das livres ideias circularem. A gente está num momento muito delicado no país. Não precisamos ter dúvida disso. E é muito importante ressaltar a necessidade do nosso trabalho de guerrilha, convencer o primo, aquele primo bolsonarista estúpido, mané, cara, falar assim: ô, velho, você lembra quando você estava lá no governo Lula, que você tinha uma bolsa para estudar na faculdade? Pois é, velho. Cadê a bolsa hoje? Não é palestrando, não é impondo, não é chamando o cara de fascista. É uma sedução mais inteligente, sabe, Eduardo? Assim, tem que seduzir. Na maciota, cara, sabe? Senão a gente tá bem lascado. Eu acho, na verdade, sendo sincero e sem dourar, porque a gente tá bem lascado. Só que, véio, vai largar, a gente vai entregar os pontos, sabe? Então, assim, a batalha é inglória. A chance de derrota é maior que a de vitória, pra ser sincero. Só que a gente tem que continuar, velho, seduzindo a galera, falar assim: isso aí vai dar errado, já tá dando. Olha o preço do óleo, olha o preço do arroz, olha o preço da carne. Tentar pegar essa galera, velho. Está bem enrolado, na verdade é. Maravilha, Pablo. Agradeço imensamente. O diálogo foi incrível nesse Você concluir. curtiu, Eduardo? Você achou bom mesmo, velho? Excelente. Eu saio transformado, com certeza, por esse diálogo, por essa interação. E acho que é isso que importa também, que a cultura efervescente, ela continue nos transformando. E acho que todos nós que estivemos aqui tivemos um salto de consciência sobre a arte fora dos centros, nesse pandemônio da atualidade. Acho que o tema foi super bem contemplado. E você foi, assim, o melhor apresentador do que está por vir no Confluências, porque é com muita satisfação que a gente está trazendo parte de nós, como headliner, né, com perdão do estrangeirismo, mas como a grande atração artística do Confluências, 10 anos depois, então, esse álbum renascendo, né, com esse novo formato de duo. Você mesmo trouxe muito bem que Diego tocava com o Hermano, um formato meio White Stripes. Então, nós podemos ver agora o Diego Mascate 2020 em formato quase White Stripes, lá no CCUFG. E então, nós deixamos o convite para as nossas próximas atrações, o Confluências. Não acabou ainda, tem duas atrações. Às 19 horas estaremos ao vivo nesse mesmo canal, com a Mostra de Artes Integradas, terceira noite. Hoje são 12 vídeos que foram selecionados, completando assim as 30 obras que a gente trouxe, enviadas pela comunidade. E às 21 horas, nesse mesmo canal, a estreia do Parte de Nós Mais 10. Muito obrigado, viu, Pablo Costa? Foi uma satisfação imensa estar contigo aí. E dê o seu tchau aí para quem está nos assistindo.
Uma honra, meu velho. Abração a todos vocês. Sempre estou à disposição da Escola Técnica Federal de Goiás, cara. Tão importante a minha formação. Sempre estarei disponível à Escola Técnica Federal de Goiás, porque ela molda o que eu sou. Então não tem como eu negar isso. Muito obrigado, Eduardo. Valeu demais. Abração, velho. Excelente sabadão pra você, velho. Valeu, agradeço demais, então, em nome do próprio IFG, as suas colaborações inestimáveis. E manda aí um abraço do Diego Mascate, que escreveu aqui: saudade. Pablão, obrigado pelas palavras. Uma honra para mim ser seu amigo. Então é isso aí, o Diego manda um abraço. E a gente segue com Confluências, então, sigam antenados. Às 19h, estamos de volta com a Mostra de Artes Integradas. E às 21h, parte de nós, 10 anos depois. Não percam. Um abraço, gente, até mais. Gabriel, da transmissão, excelente, valeu pelo.